Boa tarde. Acompanhe agora as principais pautas da sessão desta quinta-feira. Na ordem do dia de hoje, os vereadores votam três projetos de lei. O primeiro, que autoriza a Prefeitura a executar os serviços de limpeza de terrenos, cobrando dos responsáveis o custo das obras e serviços executados. Esse projeto é de autoria do vereador Alexandre Vargas e do vereador suplente André Domingues, o Deco, que até bem pouco tempo ocupava uma cadeira no Parlamento Municipal. Os outros dois projetos também são de autoria do vereador suplente, vereador Deco. O primeiro institui o projeto Saber Direito no município de Santa Maria. E o segundo dispõe sobre a divulgação dos dados dos conselhos municipais nos sites oficiais da Prefeitura e da Câmara de Vereadores. Também na sessão de hoje, os vereadores votam duas moções. A primeira, moção de congratulações à padaria Quipão pela passagem dos 50 anos da empresa. Essa moção é de autoria do vereador Juliano Soares. E a segunda moção, uma moção de apoio ao governo do presidente Jair Bolsonaro. Essa moção de apoio é de autoria do vereador Coronel Vargas. Também, na tarde de hoje, vai haver uma substituição de dois membros da comissão especial que analisa o projeto de lei complementar que proíbe, né, a circulação de veículos de tração, a circulação de tração animal no perímetro urbano de Santa Maria. Né? Relembrando, na sessão passada, na sessão de terça-feira, as vereadoras Luci Duartes e Celita da Silva, que ocupavam os cargos de presidente e relatora dessa comissão especial, respectivamente, renunciaram a esses cargos. Então, devido a isso, na tarde de hoje, o Parlamento Municipal tem que substituir essas vereadoras, né, com mais dois nomes, dois parlamentares, para que essa comissão especial siga dando andamento aos seus trabalhos. Siga conosco e acompanhe a sessão que inicia daqui a pouquinho. TV Câmara, a tela da cidadania. Hoje nós temos um público especial, que são as nossas crianças, Eles vão ficar os primeiros 10 minutos da sessão, conforme a solicitação das professoras. E vamos, então, abrir a sessão de hoje. Boletim Legislativo número 35, de 2019, sessão plenária ordinária, de 13 de junho de 2019, às 15h, no plenário da Câmara. Solicito, então, a verificação de quórum. Boa tarde a todos. Vereador Adelar Vargas Bolinha, em plenário. Vereador Ademar Pozobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora Celita da Silva, professora Celita. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deile Silva, doutora Deile, em plenário. Vereador João Caos, em viagem autorizada. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão, em viagem autorizada. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Schulac, alemão do gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário.
Vereadora Luci Duartes, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em viagem autorizada. Vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo. Acordo, senhora presidente. Obrigada, vereador. Discussão e votação de ata. Ata número 31 de 2019, da sessão plenária ordinária do dia 30 de maio de 2019. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 12 de junho de 2019, às 14h30 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores que concordam com a ata número 31 de 2019 permanecem como estão ou se manifestam de outra forma. Aprovada por unanimidade. A Casa Legislativa recebeu esta manhã um ofício da Universidade Federal Santa Maria, que eu gostaria de ler a todos os vereadores, tem uma cópia a cada um, e a todos os nossos presentes. Ao cumprimentá-la cordialmente, agradecemos à Câmara de Vereadores de Santa Maria pela iniciativa de realizar audiência pública com o propósito de debater a situação da Universidade Federal de Santa Maria. Sabemos que, quando os poderes públicos atuam de forma conjunta, os ganhos são sempre da comunidade. A sessão pública ocorrida nessa Câmara, em 15 de maio de 2019, certamente foi um marco na defesa da educação, da ciência e do desenvolvimento. Agradecemos a todos os vereadores, em especial a essa presidência, que teve a sensibilidade de ofertar a Casa do Povo para que parte desse povo expusesse suas necessidades. Ao selarmos essa unidade de ação, demonstramos pela atitude que é possível, dentro da diversidade e do respeito às diferenças, caminharmos no sentido da manutenção da parceria para outros embates, que certamente teremos. Aproveitamos a oportunidade para colocar a Universidade Federal de Santa Maria à inteira disposição do Poder Legislativo Municipal, bem como de cada representante do povo santamarense. Atenciosamente, reitor Paulo Afonso Bono. Então, é um agradecimento que eu fiz questão de ler aqui para todos, e todas as crianças que estão aí, a Universidade Federal de Santa Maria, é o futuro de vocês. Então, a Casa Legislativa está sempre à disposição de toda a comunidade santamariense para que possamos aqui brigar pelos nossos direitos. Obrigada. Para conhecimento do plenário. Tá bom, obrigado. Correspondências recebidas. Número 1, ofício de respostas. Prefeitura Municipal de Santa Maria. Respostas aos ofícios dos vereadores Deile Silva, Ovidio Maier, Luci Duartes e Jorge Trindade. Número 2, ofício de resposta à Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 9705 de 2019, de 11 de junho de 2019, ofício número 527/CC/CSL/SMG/LD. Resposta ao ofício da Comissão de Orçamento e Finanças. Número 3, ofício de resposta à Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 9707 de 2019, de 11 de junho de 2019. Ofício número 505/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão de Saúde e Meio Ambiente. Número 4, ofício de resposta à Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 9710 de 2019, de 11 de junho de 2019. Ofício número 515/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão de Educação, Cultura e Lazer. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. 1, Leopoldo Schulach, Alemão do Gás. 2, vereador Jorge Trindade Soares, Jorjão. 3, vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio. 4, vereadora Adelar Vargas, o Bolinha. 5, vereadora Deile Silva, doutora Deile. 6,
Vereador César Guem, 7. Vereador Daniel Diniz, 8º. Vereador Alexandre Vargas, 9º. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, 10º. Vereador Manuel Badic, professor Maneco, 11º. Vereadora Luci Duartes, professora Lucia, tia da moto. E 12º, vereadora Ademar Pozobon. Proposições recebidas. Número 1, projeto de lei número 8923 de 2019, de autoria do vereador Marion Mortari, com entrada no dia 11 de junho de 2019, que institui o programa de incentivo à implantação de hortas comunitárias e compostagem no município de Santa Maria. Número 2, projeto de lei número 8924 de 2019, de autoria da vereadora Deli Silva, doutora Deli, entrada no dia 11 de junho de 2019, que institui no âmbito do município de Santa Maria a semana de para desporto, inclui no calendário oficial de eventos. Número 3, projeto de lei 8925 de 2019, de autoria do Poder Executivo, com entrada no dia 12 de junho de 2019, que cria o Gabinete de Gestão Integrada Municipal, o GGIM, vinculado à Casa Civil, e revoga a lei número 5255 de 25 de novembro de 2009 e da outras providências. Número 4, projeto de lei 8926 de 2019, de autoria do vereador Valdir Oliveira, com entrada no dia 12 de junho de 2019, denomina de Estrada Municipal Rubismar Segato Escrimim a estrada municipal que liga Santa Maria à localidade de Três Barras, situada no distrito de Arroio Grande. Relatórios de viagem. Nome e função: Ademar Pozobon, vereador; João Caos, vereador; João Ricardo Vargas, vereador; Oneide Parcianello, servidor. Destino: Porto Alegre, com data de saída no dia 4 de junho de 2019, data de retorno 5 de junho de 2019, objetivo: cumprir a agenda na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Solicito aqui, eu vou interromper a sessão por 2 minutos, eu preciso a mesa diretora para definirmos uma decisão aqui na... Vereador Ademar, vereador Diniz, vereadora Deile, faz favor aqui na... Questão de ordem, senhora presidente. O alemão. Questão de ordem, vereador. Eu solicitaria 10 minutos... para que nós, do Bloco de Oposição, pudéssemos nos reunir para tratar sobre o tema que está na pauta da ordem do dia de hoje, se possível, os demais colegas vereadores que fazem parte do grupo dos 10. Dos 10, tá. Deferido, vereador. Logo após essa reunião, então, já tem os 10 minutos do pedido. Sim, vereador. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador. Eu solicito a esta presidência a inclusão na ordem do dia do projeto de lei 8896, o qual institui o Fundo Municipal do Meio Ambiente e revoga a lei anterior. Nós tivemos, às 14h45 de hoje, nesta casa, uma reunião extraordinária, presidente, da Comissão Constituição e Justiça, da Saúde e a COF. Foi uma decisão em conjunto, foi aprovado o parecer que teve o relator, esse que vos fala, e gostaria também de pedir a quiescência, então, de todos os colegas líderes de bancada para que se pudesse incluir na ordem do dia esse projeto importante com relação ao nosso meio ambiente.
Vamos esperar então chegar os líderes todos que já faremos a votação. Solicito a presença dos vereadores Daniel Diniz, Ovidio Maia, doutora Deile, professora Celita, Luciano Guerra, Adelar Vargas e vereador Valdir Oliveira, para que compareçam ao plenário. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu me omiti e solicito também, se porventura serem aprovadas em primeira discussão, uma sessão extraordinária para aprovarmos em segunda discussão esse projeto de lei. Questão de ordem, presidente. Sim, vereador. Eu gostaria de, como autor da moção de congratulação 8008, que visa homenagear a padaria Quipão, eu peço a retirada da moção da ordem do dia. Fica para quando, vereador? Para a próxima sessão. Vereador César Guim, o senhor me traz o projeto de solicitar. Vamos verificar o quórum, fazer a verificação de quórum novamente, por favor. Vereadora Adelar Vargas dos Santos, Bolinha. Vereador Ademar Pozobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador Adelar Vargas Bolinha, em plenário. Vereador César Guim, em plenário. Vereadora Celita da Silva. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deile Silva, doutora Deile, em plenário. Vereador João Causa, em viagem autorizada. Vereador João Ricardo Vargas, em plenário. Vereador Jorge Trindade Soares, Jorjão, em viagem autorizada. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastor Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duarte, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco. Vereador Maria Aparecida Brizola, doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em viagem autorizada. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo, em plenário. E vereadora Celita, também em plenário. Acorda, senhora presidente. Eu solicito, então, que o vereador César Guim faça a solicitação novamente aqui para os vereadores que estão todos presentes. Questão de ordem, então, presidente. Eu solicito à presidência a inclusão na ordem do dia do projeto de lei 8896, onde institui o Fundo Municipal do Meio Ambiente, revoga essa lei anterior, que é de 1998, ainda do nosso ex-prefeito Oswaldo Nascimento da Silva. Nós tivemos uma reunião extraordinária antes do início dessa sessão, composta pela CCJ, Comissão de Saúde e a COF, onde eu pude apresentar o relatório, sou relator desse projeto de lei, pude apresentar o relatório para essas três comissões e, por unanimidade, foi aceito o meu relatório. Então, eu gostaria que essa aquecesse de todos os líderes de bancada desta casa, da inclusão na ordem do dia, e também, se porventura aprovarmos essa lei importante para o nosso meio ambiente, gostaria que votássemos em segunda votação, hoje ainda após a sessão normal de trabalho, como a sessão extraordinária. Era esse o meu pedido como líder do governo desta casa. Certo, do governo desta casa. Então, consulto aos líderes, então, para a gente fazer a inserção, inclusão na ordem do dia do projeto 6738-2019. A lei número 8896 do Executivo, que institui o Fundo Municipal do Meio Ambiente e
revoga a Lei nº 4171, de 26 de junho de 1998, e dá outras providências. Ademar Pozobon. Daniel Diniz. Vereador João Carlos. Vereador Ovidio Maia. Vereador Vanderlei Araújo. Vereador Jorge Trindade. Vereador Alemão do Gás. Vereador Marion Mortari. Vereadora Lucy, tia da moto. Vereador Manuel Badic. Vereador Alexandre Vargas. Então, está incluso na ordem do dia o projeto do executivo. Entrará, então, para a primeira e segunda votação ainda hoje. Então, entramos na ordem do dia para discussão única e votação. Número 1, redação final ao projeto de lei complementar 8833 de 2019, de autoria da vereadora Deile Silva, doutora Deile, vereador Alexandre Vargas e vereadora Adelar Vargas, o Bolinha. Insere o inciso 10, parágrafo único ao artigo 283 da lei complementar 092 de 2012. Redação final enviada aos gabinetes via correio eletrônico. Em discussão? Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores que aprovam, concordam com a redação final do projeto de lei complementar 8833/2019, permaneçam como estão, então se manifeste de outra forma. Aprovado por unanimidade. Número 2, redação final ao projeto de lei 8.901 de 2019, de autoria do vereador Daniel Diniz, que denomina de Praça da Boa Esperança, uma praça localizada na Avenida São Marcelino Champagnat, entre as ruas conhecidas pela comunidade por Rua 10 e Rua 11, na Vila Alto da Boa Vista. Redação final enviada aos gabinetes via correio eletrônico. Em discussão? Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores que concordam com a redação final do projeto de lei 8901/2019, permaneçam como estão ou se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Moção de apoio número 9595 de 2019, de autoria do vereador João Ricardo Vargas, o Coronel Vargas, requer o envio de moção de apoio ao governo do excelentíssimo senhor presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Solicito a compreensão das galerias aí para que a gente possa discutir. Bom. Em discussão. Seu autor, João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, por tempo regimental de 10 minutos. Solicito silêncio nas galerias para que possamos ouvir o vereador se manifestar. Obrigada. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a comunidade que se encontra nas nossas galerias de forma democrática e bonita. Moção de apoio ao governo do excelentíssimo senhor presidente da República Federativa no Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Casualmente, Vossa Excelência está chegando na cidade de Santa Maria e estamos aqui fazendo uma moção para que se continue. Eu agradeço
à educação. Desta forma, o decreto número 9.755, de 11 de abril de 2019, institui o Comitê Interministerial de Combate à Corrupção. O objetivo desta moção é apoiar o combate à corrupção. Senhora Presidente, Eu tenho a certeza absoluta que nesta casa ninguém compactua com qualquer ato de corrupção. E aí vem uma pergunta, senhores vereadores, senhora presidente. Por que o presidente Bolsonaro foi eleito presidente do nosso país? Eu solicito novamente, pela terceira vez, o silêncio, respeito ao direito à palavra do vereador. Se não houver esse entendimento, terei que pedir a saída de vocês do plenário, de quem estiver oportunando. A manifestação é de direito de todos, mas aqui temos um vereador na tribuna. Obrigado. O povo brasileiro não aguenta mais o roubo descarado e institucionalizado no nosso país. O povo brasileiro não aguenta mais o desvio de bilhões de dólares para interesses particulares e com finalidade de aparelhar nosso país para fins escusos. O povo brasileiro não aguenta mais o desvio de bilhões que retiram a comida da mesa de quem tem fome. Nas escolas, nas creches, e aqui temos uma série de educadores que são nossos testemunhos. O povo brasileiro não aguenta mais o desvio de bilhões que poderiam estar empregados na saúde, com hospitais fechados e por serem inaugurados, e o povo morrendo do outro lado da rua. Não aguentamos mais esta corrupção que tirou bilhões das nossas universidades. E milhares de estudantes foram atingidos nos seus sonhos e perspectivas. E aqui vejo vários estudantes. Olha só as perspectivas profissionais, dinheiro este, que, momento, se encontra em outros países com regime duvidoso. A reação da sociedade, mudanças de atitude na legislação e na jurisprudência. Petrobras, BNDES, tudo junto, saindo dinheiro ao roldão do nosso país. A corrupção, senhores, é um crime violento praticado por gente perigosa. A corrupção é um crime violento praticado por gente perigosa. Perigosa. Chamo atenção nesse momento destas informações que estão sendo divulgadas e que soam com muita estranheza. Evidente que estão tentando tirar o foco das investigações. Tem gente apavorada que não dorme mais à noite, porque o japonês da Polícia Federal poderá chegar a qualquer momento naquela porta. Assim, eu solicito a todos os meus pares, a todos os meus pares nesta hora, eu solicito o apoio nesta moção, pois eu tenho a certeza absoluta, senhores, como aqui estou, que ninguém, repito, é a favor do roubo institucionalizado nesse país. Muito obrigado.
Seguindo... Solicito silêncio para a votação da moção. Solicito silêncio. Em discussão, algum vereador queira discutir em contrário, conforme o regimento, o vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental de 10 minutos. Solicito mais uma vez que as galerias se mantenham em silêncio, que teremos o vereador na tribuna. Senhora Presidenta Maria Aparecida Brizola, senhores vereadores, senhoras e senhores, nobres colegas, e a todos aqueles que nos assistem através da TV Câmara, canal 18.2, nós estamos no Parlamento Municipal, o espaço onde aqui estão as representações de todas as ideias, de todas as bandeiras partidárias, todas as ideologias, e, portanto, aqui é o espaço para que possamos divergir, para que possamos termos as nossas contrariedades, mas ainda podemos saudar a democracia, porque num regime totalitário e num regime de ditadura, jamais nós poderíamos estar fazendo este tipo de debate e sequer aqueles que defendem esta ou aquela ideia também poderiam estar aqui. Eu quero dizer ao nobre colega João Ricardo Vargas que sou daqueles que não defendo de forma alguma qualquer tipo de corrupção. Mas aquilo que está sendo colocado aqui como atitudes que possam dar merecimento a esta moção, se de fato, na prática, isto tivesse sendo implementado, eu nem viria aqui para me posicionar de forma contrária. Porque, no meu entendimento, este governo que recém começou, ele não deu ainda nenhuma demonstração de que está combatendo a corrupção. Digo por quê? Nós tivemos já desde o início do ano comprovações de que grande parte das candidaturas por todo o Brasil, bancadas pelo partido do atual presidente da República, estão sendo investigados por ter servido de laranja nas eleições. Este partido tem sofrido para provar que estas investigações e esse tipo de procedimento que o Brasil inteiro comenta sobre os candidatos, as candidatas laranjas, utilizando recursos para a campanha, mas de forma escusa, porque nem candidato de fato eram e estavam recebendo direito de recursos do fundo partidário. Também, no Rio de Janeiro, se instalou uma grande milícia organizada que todos sabem e que eu não vi em nenhum momento uma manifestação do atual presidente contra este tipo de organização criminosa instalada no Rio de Janeiro. Pelo contrário, vários desses milicianos que estão sendo presos ou condenados ou estão sendo investigados receberam em várias oportunidades honrarias dos filhos do presidente Bolsonaro e até mesmo do próprio presidente Bolsonaro.
Então, falar em combater a corrupção não basta elaborar um decreto dizendo que vai organizar o combate à corrupção. Eu não posso também, e não posso concordar, de que os recursos que faltam para a saúde ou para a educação, eles tenham sido fruto de a corrupção desse ou daquele partido. Se falta recurso hoje, se falta recurso, existe, estou sendo respeitoso aqui e gostaria do mesmo tratamento. Eu gostaria de dizer que se fizermos uma profunda avaliação de quando começou a corrupção no Brasil, não sobra nenhum partido neste Brasil que não tenha corruptos no seu meio. Isto iniciou desde que o Brasil foi descoberto. As riquezas do Brasil já foram, desde a sua descoberta, sendo levadas, e houve corrupção desde o início, e ela continuou, e todos os partidos, sim, tiveram corruptos, se aproveitando dos cargos para surrupiar os recursos públicos. Mas não posso aqui fazer nenhum tipo de apoio a uma moção aonde até agora o presidente só apresentou propostas que cortam todos os avanços sociais, corta recurso para as universidades. Eles tentam tirar o direito do povo trabalhador de se aposentar, sendo bancado pelos grandes banqueiros, porque querem privatizar a Previdência, porque este governo, que tem como grande capitão este secretário, este ministro, que é o guru do presidente, que quer cortar recursos para as universidades, acabar com a Previdência, acabar com os direitos sociais, acabar com os conselhos, que ainda bem que está sendo revertido os conselhos sociais, o controle social que ele propôs também de acabar, felizmente está sendo revista esta ideia. Portanto, eu não posso, caro vereador Coronel Vargas, concordar com uma moção para um presidente que está se evidenciando, que foi eleito através de muitas falcatruas, através daquilo que está vindo à tona. Não tentem diminuir o que está vindo à tona agora, os diálogos. E eu volto a afirmar aqui, qualquer iniciante num curso de direito sabe que num processo jamais o julgador pode orientar o acusador, e isto aconteceu porque, se é questionável a forma com que foi conseguido esse diálogo, pode até ser ilegal. Como o próprio Moro afirmou na Rede Globo, no programa do Bial, não importa a forma com que foi conseguidas as provas. Se o diálogo foi captado de forma ilegal, nós podemos usar como prova legal. Então, que sirva para ele também agora. E nós estamos aguardando os próximos capítulos e nós veremos
que tem muito mais maracutaia por aí para que elegesse o presidente Bolsonaro. E é por isso que eu não concordo com esta moção, porque este presidente não tem legitimidade de dizer que combate a corrupção. Obrigado. Em votação, solicito silêncio. Solicito silêncio nas galerias para votarmos a moção. Mais uma vez, solicito silêncio, senão eu pedi para se retirar. Eu quero fazer, a pedido dos vereadores, eu quero explicar para as galerias como é a votação de uma moção. Conforme o artigo 168, moção é a proposição em que é sugerida a manifestação da Câmara sobre assunto determinado, congratulando, hipotecando solidariedade ou apoio, apelando, protestando ou repudiando. O requerimento de moção aprovado ficará limitado a 3 por semestre para cada vereador. A discussão será feita pelo autor do requerimento de moção e por um vereador apenas, do contrário, quando houver inscrição. A entrega da moção deverá ser feita em data posterior à plenária ordinária que aprovou em local fora do plenário. Então, só para justificar que a moção, ela tem um vereador que a defende e um vereador, se houver inscrição, que então fale o contrário. Vou colocar, então, em votação. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem. Solicito voto nominal desta moção. Justificativa de voto. Votação nominal e com justificativa de voto. Então, voto com justificativa de voto, no momento que o vereador for votar, no microfone à parte, ele já solicita, então, a justificativa, que a gente vai anotando para depois justificar. Então, em votação, vamos chamar aqui pela... Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha. Voto a favor com justificativa de voto. Vereador Ademar Pozobon. Por um Brasil sem corrupção, voto a favor da moção. Vereador Alexandre Vargas. Voto a favor, com justificativa de voto. Vereadora Celita, professora Celita. Silêncio. Suspensa a sessão aqui por tempo indeterminado.
Solicito silêncio ou vou pedir para se retirar. Solicito silêncio ou a votação será sem nenhum público aqui dentro. Ou vamos respeitar isso aí. A democracia é democracia. Atenção de ordem, senhora presidente. Eu preciso que identifique essa pessoa que falou uma mentira ali, que eu vou entrar com um processo crime para parar de falar bobagem nas galerias da Câmara. Eu preciso ser identificado. Deixa aí. Se não fizerem silêncio organizar as galerias, eu tenho que pedir o afastamento das pessoas que estão causando a desordem aqui dentro. Vou esvaziar o plenário. Vou esvaziar o plenário. Eu preciso votar, eu preciso dar andamento à sessão. Quem vota são os vereadores, eu pedirei o esvaziamento do plenário. Presidente, questão de ordem. Nós, vereadores, precisamos dar exemplo. Então, por gentileza, nós temos que manter o equilíbrio aqui na casa. Estamos mantendo, vereador. E peço ao meu colega, vereador Ademar Possobon, que a gente possa, após a votação da sessão, tratar do tema. Nós vamos fazer a votação. E acredito, presidente, que aqui é a casa do povo, nós também temos que manter o equilíbrio em relação à presidência. Exatamente. Mas vamos manter equilíbrio. Vamos respeitar o voto de cada vereador. Vereadora Celita da Silva, professora Celita. Voto contra, com justificativa de voto. Vereador César Guém. Voto a favor. Vereador Daniel Diniz. Pela democracia, voto contra, Lula livre. Vereadora Deile Silva, por favor, doutora Livre. Doutora Deile. Voto a favor da moção do Coronel Vargas. Vereador João Ricardo Vargas, o Coronel Vargas. Voto a favor. Brasil. Vereador Juliano Soares Juba. Contra a balbúrdia, a falta de educação e a favor do Brasil, voto sim pela moção. Vereador Leopoldo Uchulac, alemão do gás. Voto a favor e pela ordem do Brasil e sem corrupção, em qual partido que seja. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena. Pelo meu Brasil, voto sim. Vereadora Luci Duartes, professora Tia da Moto. Com justificativa de voto, voto contra. Vereador Luciano Guerra. Tem que pedir. Informando os senhores vereadores que na hora de votar, se quiserem justificativa de voto, pedirem justificativa de voto. Foi orientado antes da votação que no momento do voto pedisse então a justificativa de voto. Vereador Luciano Guerra, por favor. Eu voto contrário com justificativa de voto.
Vereador Manuel Badki, professor Maneco. Voto a favor da moção e com justificativa de voto. Vereadora Maria Aparecida Brizola, a doutora... Ah, desculpa, presidente, não voto. Vereador Ovídio Maier, doutor Ovídio. A favor. Vereador Valdir Oliveira. Por entender que este governo não combate a corrupção e por esse governo não ter feito nada contra a corrupção, eu voto contra. Vereador Vanderlei Araújo. A favor, senhora presidente. Por 12 votos a 5, está aprovada a moção. Vamos à justificativa de voto. Presidente, solicito que a senhora possa me dar a justificativa de voto. Questão, não. Essa regra foi criada agora, presidente. Só uma questão de... Uma questão de bom senso, presidente. Questão de bom senso. Silêncio para darmos continuidade aos vereadores. Solicito silêncio para darmos continuidade à manifestação dos vereadores. Esclarecimento do vereador Daniel Diniz. O artigo 119, artigo 119, no tem, inciso 10, terá um minuto para a declaração de voto solicitada no momento da votação e manifestada após o término da mesma. Quanto à justificativa de voto. Presidente, parabenizo o bom senso da senhora. Com certeza, seremos um grande fiscalizador daqui para frente no próximo período do seu mandato, em relação a esse assunto. Obrigada, vereador. Vamos, então, à justificativa de votos dos vereadores. Vereador Bolinha, por um minuto regimental. Vereadora presidente, vejam só como é as coisas. Eu não votei no Bolsonaro quando ele foi para presidente, votei no Haddad. Mas a gente tem que dar oportunidade para o Brasil crescer. Por enquanto, eu não estou vendo crescimento, mas vamos dar uma iniciativa de apoio para esse governo federal. Nós temos que dar oportunidade. Eu acho, e devemos também, todo brasileiro, trabalhar para o povo e lutar para o povo. Então, vou dar uma credibilidade para ele, como eu daria credibilidade se tivesse uma moção de apoio para o Haddad, eu daria uma moção de apoio para o Haddad, porque eu quero ver um Brasil melhor, um Brasil para os meus filhos e para toda a população brasileira. Vereador Alexandre Vargas, por tempo regimental de um minuto. Eu já votei no Bolsonaro, diferentemente do meu colega Bolinha. E só digo uma coisa, senhora presidente, justificando o meu voto. Não tenho político de estimação. Não tenho político. Se o Bolsonaro fizer coisa errada, tem que pagar também. Se os filhos do Bolsonaro fizerem coisa errada, tem que pagar também. Se o Sérgio Moro fizer coisa errada, tem que pagar também. Mas eu votei a favor da moção, sim. Vereadora Celita, por tempo regimental de um minuto. Olha o respeito pelo senhora vereador, presidenta, votei contra, por ser uma educadora e há mais de 30 anos trabalhei e trabalho na educação. Não posso votar a favor de um presidente homofóbico. Não posso votar num presidente que corta o salário da educação, que corta o salário daqueles que mais precisam.
Portanto, nós precisamos, sem abrir o olho, para saber ler na entrelinhas o que a imprensa está colocando da família do Bolsonaro, das pessoas próximas a ele, estarem, sim, envolvidas em crimes que, com certeza, serão julgados e condenados. Portanto, voto e votarei sempre contra aqueles que são contra nós, mulheres, contra a educação e contra todos os que precisam de realmente políticas públicas voltadas para a inclusão social. Voto e votarei sempre contra. Vereadora Lucy Chiadamotto, por tempo regimental de 1 minuto. Votei contra a moção por não concordar com o corte da verba de educação, por não concordar com emendas que venham mudar o nosso código de trânsito, por não concordar com educação domiciliar, por não concordar com a forma que a reforma está querendo fazer. Apoio sempre o combate à corrupção, mas não posso apoiar o combate à corrupção de apenas um lado. Corrupção não se faz de lado nenhum. Vereador Luciano Guerra. Senhora presidente, colegas vereadores, votei contra esta moção, contra um governo que faz cortes pela educação, aonde entendemos que a educação é a base social para o mundo. Um governo que corta recursos da saúde, enquanto temos milhares de pacientes morrendo nos corredores dos hospitais. Um governo que apresenta uma reforma tirando os direitos de trabalhadores e trabalhadoras, principalmente do campo. Um governo que apresenta uma forma de combater a corrupção, onde tem os grandes corruptos dentro da sua casa, onde não dá exemplo dos seus próprios filhos, aonde, infelizmente, uma justiça que quer bater uma corrupção, mas enquanto o seu Aécio Neves anda solto ao mundo. Então, que corrupção é essa? Corrupção tem que combater de verdade, inclusive começa para a sua casa. Vereador Maneco, por tempo regimental de 1 minuto. Senhora presidente, votei favorável por entender que estamos no caminho certo e o combate à corrupção. E aí eu pergunto onde estavam as pessoas quando Dilma cortou bilhões da educação e eu não via esses manifestos. Inclusive no governo deles eu tive que comprar álcool para dar aula prática. E aí só gostaria de registrar aqui, que eu não assinei essa emenda porque era essa moção porque eram 3 que nós temos direito. Então, já fica o convite para o semestre que vem, uma delas é apoio ao Moro e a outra é apoio e convido vocês para estar aqui ao debate. E a segunda é para vocês. A segunda é um projeto de lei. Eu peço respeito. Assegure a palavra. A segunda é um projeto de lei, não é do meu deputado, mas é do deputado Cherini, para que tenhamos exame toxicológico nas repartições públicas. Aqui está o meu braço para fazer o primeiro exame. Obrigado. Próxima votação, número 5, autorização de viagem. Solicito silêncio nas galerias. Solicito silêncio nas galerias para que possamos seguir a ordem do dia. Aos vereadores que tomem seus assentos, por favor, para que seguirmos a ordem do dia. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem, vereador. Nós estamos aqui dentro de uma casa democrática, mas nós também não podemos, eu, quando
votei, eu justifiquei meu voto quando debati, eu não fui em nenhum momento pedir explicação ou contestar quem está nas galerias. Eles são livres e, portanto, os colegas vereadores que querem enfrentar quem está nas galerias, eu também não acho uma atitude correta. Número 5, autorização de viagem. Autorização de viagem 9627/2019, de autoria do vereador Manuel Badic, professor Maneco e Vanderlei Araújo, requer autorização de viagem a Porto Alegre para realização de curso. Requerimento à disposição na diretoria legislativa e no site da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Proposições, pedidos de autorização. Em discussão, vereador Manuel Badic para discutir por tempo regimental de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, eu pediria nesse momento, principalmente senhores vereadores, atenção à nossa fala, porque ela vem de encontro às emendas impositivas que esse parlamento terá a partir desse ano. E hoje, se me permite, vereadora Celita, fizemos uma excelente reunião com a Prefeitura Municipal, com as escolas, a Secretaria de Educação, e aqui fica um alerta para os senhores vereadores, que as emendas parlamentares e também as emendas impositivas, esse curso que nós estaremos lá trazendo subsídios, para posteriormente discutirmos com os 21 vereadores, tem vários tópicos que contempla essas emendas que serão implementadas aqui na nossa cidade, no nosso município, parte na saúde e parte na educação. E um detalhe, aqueles que de repente têm a intenção, e aí o vereador Bolinha, que também estava junto, e houve alguns questionamentos, aqueles que já aproveitem a partir desse momento, pelo que sabemos, vai dar em torno de 330 mil a emenda impositiva para cada vereador. Dessas emendas impositivas, 50% para a saúde e os outros 50% serão aplicados em outras áreas, desde que esteja na lei orçamentária. E aí um detalhe, ver as escolas, quem quer aplicar em escolas, se elas têm as matrículas, se não têm, tentem agilizar. Vejam aquelas escolas que, de repente, eles já têm uma obra para ser realizada e, por deficiência orçamentária, ainda não ocorreu, e pode ser de projeto de 2, 3, 5 anos atrás, e é uma questão de ir até as escolas. Já sabemos de algumas escolas, vereador Daniel Diniz, inclusive no bairro Camobi, que querem implementar, querem salas mais para aula, onde os nossos próprios filhos estudam, e que, de repente, pode, através dessas emendas impositivas, ser contemplada. Então, é com esse objetivo, também irá dois servidores da nossa casa, o nosso secretário e também o Ricardo, que é uma das pessoas que tem embasamento, conhecimento para trazer aos senhores pares. E após, presidente, o nosso retorno, nós gostaríamos de uma reunião com todos os vereadores para dar subsídios e a forma da aplicabilidade desses recursos. Obrigado. Em discussão, o vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental de 10 minutos. Senhora presidenta, senhores vereadores e nobres colegas, público que nos assiste, eu, vereador Manuel Badic, eu não serei contrário a esta autorização de viagem, nobre vereador Vanderlei, por entendo que é extremamente importante este curso. Eu até, como nós não tivemos tempo de dialogar sobre isto, mas aí eu gostaria de fazer aqui uma sugestão, um pedido para a nossa presidenta da casa,
pela relevância deste curso, pela importância desse curso, eu tenho certeza que nós, os 21 vereadores, gostaríamos de participar. E não quero aqui, de forma alguma, desmerecer aquilo que os nobres colegas irão absorver neste curso lá e que poderão nos trazer para que a gente possa nos inteirar a respeito deste tema, mas o curso completo, eu tenho certeza que seria muito importante para todos nós vereadores, inclusive para as nossas assessorias, porque ele traz um tema extremamente que nós vamos trabalhar no dia a dia. Eu estudei todo o programa deste curso, qual serão os assuntos que estarão ali. Eu acho de tanta relevância que eu gostaria de que a presidenta pudesse fazer uma consulta ao IGAN e que pudesse trazer este curso para Santa Maria, aqui para a Câmara de Vereadores, que nós todos, os 21 vereadores, os assessores e também outros vereadores, enfim, das câmaras municipais da região. Acho que seria extremamente importante, porque é lógico que nós, se todos nós vereadores formos a Porto Alegre, vai ser muito dispendioso. Talvez saia mais em conta trazer o curso aqui para Santa Maria. Seria essa a minha contribuição, senhora presidente, senhores vereadores. Obrigada, vereador. Em discussão, vereadora Dele, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora presidente, prezados vereadores e vereadoras, já foi colocado aqui pelos nobres colegas a importância desse curso. Eu gostaria de reforçar a necessidade do IGAN vir aqui dar o curso para todos nós. Porque eu imaginei assim que se todos nós nos subscrevêssemos para ir nesse curso, ia ser extremamente complicado. Uma vez que são 3 dias de curso, né? São 3 diárias, o deslocamento, etc. Então, assim, eu faço das palavras do vereador Valdir as minhas palavras e peço um grande empenho desta Casa Legislativa para que isso se concretize. Muito obrigada. Certamente, verdade. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, então, em votação, os vereadores que concordam com a autorização de viagem número 9627/2019 permaneçam como estão, ou então se manifestem do contrário. Aprovada, então, a viagem 9627. Número 6, autorização de viagem 9.788, de 2019. Quem pede é o vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, requer autorização de viagem a Porto Alegre no dia 18 de junho de 2019. Requerimento à disposição na diretoria legislativa e no site da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Pedidos de autorização. Em discussão? Em discussão por 10 minutos, por tempo... Senhora presidente, vou ocupar o menor espaço de tempo possível, só para deixar bem justificado para os vereadores. Ontem, à tarde, recebi um telefonema da Secretaria de Segurança e o assunto é de extrema importância, tendo em vista a alteração de alguns comandos da Brigada Militar aqui em Santa Maria e que eles me deram um sinal verde, então, ontem. Então, eu solicito esta autorização, inclusive... tendo em vista do atropelo que ela foi feita a agenda lá, eu estou solicitando sem ônus para a casa, devo deslocar lá e no meu retorno eu quero fazer aqui então uma exposição a todos os colegas para que evidentemente junto comigo a gente consiga unir alguns esforços aí para atingirmos esses objetivos que vai complementar a minha agenda lá. Eu agradeço. Obrigado, vereador.
Em discussão ainda? Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores que concordam com a autorização de viagem permaneçam como estão, ou então se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Número 7, autorização de viagem, número 9.814, de 2019. Quem pede é a vereadora Celita da Silva, professora Celita. Luci Duarte, professora Lucia Tia da Moto. E Jorge Trindade Soares, o Jorjão, requer autorização de viagem a Brasília no dia 24 de junho de 2019. Requerimento à disposição na diretoria legislativa e no site da Câmara de Vereadores de Santa Maria, no local, proposição, pedidos de autorização. Em discussão, por tempo regimentado de 10 minutos, vereadora Celita para discutir a proposta. Senhora Presidenta, prezados colegas vereadores, vereadoras, público que está nas galerias, aos que assistem pelas diversas formas de mídia desta casa. Protocolamos, senhora Presidenta, esse pedido de viagem por entendermos que o debate que nós estaremos realizando lá é de extrema importância. Dizer aos senhores e às senhoras que no dia 24, 25 de junho, a convite da Comissão de Direitos Humanos do Senado Federal, estarei participando de uma mesa de debates das 9 horas da manhã até às 13 horas sobre resíduos eletrônicos e sua reciclagem. É um debate, é um tema muito caro a todos nós. Tenho trabalhado muito neste tema em diversas comunidades de Santa Maria e, certamente, nós estaremos realizando um grande debate. Vou estar participando da mesa, juntamente com o padre Celito Moro, com o Marcos Vinícius, presidente da CRIR, um representante da Universidade Federal de Santa Maria e também com diversas autoridades no assunto do restante do Brasil. Acre, Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo. Já tratamos disso com a Universidade Federal de Santa Maria. Estamos vendo da possibilidade de uma transmissão pela Universidade e também pela Unifra, aonde este tema bastante importante será debatido, vereador Maneco, aqui muito próximo, para que as pessoas possam estar acompanhando. Muitas pessoas estão sendo convidadas para participar e, com certeza, vamos trazer de lá informações muito importantes. Vamos levar também projetos e propostas neste tema e em outros, onde nós vamos estar apresentando ao deputado Paulo Pimenta, ao deputado Paulo Pimenta, deputado Maria do Rosário, deputado Bongás, isso tudo nessa perspectiva de nós trazermos neste tema projetos e propostas de investimento. Na quarta-feira estaremos, vereadora Luci, com o deputado Pompeu de Matos, deputado Marlon Santos, deputado Afonso Mota, deputado Henrique Fontana, também buscando deputado Marcon. Tudo isso também levando os projetos desta área para que os parlamentares pensem e apliquem esses valores através das suas emendas parlamentares. Na quinta-feira, vamos fazer uma visita muito especial ao Ministério da Educação, porque lá nós precisamos tratar de temas caros à educação. Vamos e queremos tratar sobre educação indígena, educação infantil e ensino superior. Como é de conhecimento dos senhores, nós estamos pleiteando, desde o ano passado, a construção de módulo, de um campus, o Instituto Farroupilha, aqui na cidade de Santa Maria. Temos a reitoria, precisamos de um campus. Vamos, com certeza, ir ao MEC na educação básica, levar, vereador Maneco, também ao MEC, as reivindicações formais das nossas escolas.
Nós acreditamos que é possível e nós precisamos, como parlamentares, irem em muito mais quantidade de vereadores, de deputados, buscarmos recursos, porque a educação carece de investimento e nós não podemos medir esforços, porque a educação ela é básica, ela é base e nós precisamos investir o mais melhor. Então, senhoras e senhores, será um privilégio ir nessa viagem, juntamente com a vereadora Lucite Adamoto, vereador Jorge Trindade, e no retorno, certamente, vamos estar retornando e fazendo uma exposição, vereadora Cida, da nossa viagem. Mas eu saliento que no dia 25, das 9 horas da manhã até as 13 horas, estaremos na Comissão de Direitos Humanos do Senado Federal, tratando sobre resíduos eletrônicos e sua reciclagem. Obrigada, e seria isso, senhora presidenta. Ainda seguimos em discussão, vereadora Lucite Adamoto, por tempo regimental de até 10 minutos. Silêncio, vereadores, para nós ouvirmos então, a nossa colega Lucite Adamoto. Senhora presidente, nobres colegas vereadores, eu também venho discutir sobre essa agenda em Brasília, onde agora, vereadora Celita, acabamos de confirmar o nosso encontro com os vereadores, com os deputados Pompeu de Matos, com o deputado Afonso Mota e com o deputado Marlon, que são os nossos deputados do PDT aqui no do Estado do Rio Grande do Sul. E a nossa agenda, principalmente, vereadora Celita, no MEC, onde, com certeza, vamos estar trazendo muitas novidades, muitos caminhos, inclusive, até, quem sabe, um apoio para o nosso Instituto Farroupilha, que faz parte também de uma demanda, e que ela é estadual, mas, com certeza, com o apoio do governo federal, dos deputados, nós vamos conseguir isso. E uma questão muito importante, vereadores, é que, para mim, é a primeira vez que estou indo ver esta realidade diferente, aonde os demais colegas lá já estiveram. E eu acho que é só, independente do que a imprensa diz ou deixa de dizer, vereador César Gay, é só nós correndo atrás, é só nós indo atrás de dinheiro para Santa Maria, que nós vamos conseguir, independente de cores partidárias, nós vamos conseguir, vereadora Pastora Lorena, trazer recursos que venham também auxiliar ao nosso governo municipal, a dar, na minha área mais especificamente, a dar melhores condições para desenvolvermos uma educação de qualidade. Debatermos também, vereador Juba, uma pauta muito interessante que nós temos na Comissão de Educação, que é sobre a educação inclusiva, que hoje estamos enfrentando, e o vereador o vereador Maneco esteve junto hoje nesse debate, onde, devido à lei federal, né, vereador Maneco, as classes de educação especiais estão praticamente sendo todas extintas. E nós temos vendo que não é bem assim, que cada caso é um caso, cada situação é uma situação, e é através dessa visita no MEC, que vamos conseguir, quem sabe, trazer subsídios para que possamos legalmente conquistar o não fechamento da classe de educação especial das nossas escolas Coronel Pilar e das nossas escolas Olavo Bilac. Obrigada, por isso conto com o apoio dessa casa para esta nossa viagem.
Em discussão? Não havendo quem queira discutir, então, em votação, os vereadores que concordam com a autorização de viagem 98.14.2019 permaneçam como estão, se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Quero registrar aqui a presença do colega ex-vereador Roque Hermes, hoje presidente do Progressista de São Gabriel. Bem-vindo a esta casa, se sinta-se à vontade. Constituição de comissão. Formação de comissão especial para acompanhar projeto de lei complementar número 8.846 de 2019, em virtude da renúncia aos cargos de presidente e de relatora. Requer-se a indicação das bancadas para substituição das vagas abertas em virtude das renúncias. Parecer da Procuradoria em concordância com a indicação dos novos membros pelo plenário. Vou consultar, então, os líderes para... Os líderes para indicação dos nomes que substituirão os vereadores nessa comissão. Vereadora Edmar Pozobon. Senhora presidente, nós precisamos reunir as bancadas aqui para tomar uma decisão antes de indicar... Então, solicito espaço, então, vereador, por favor. Vereador César, quem vai solicitar? Eu peço, então, espaço à liderança do PMDB. O MDB, perdão. Deferido, vereador, por espaço regimental de até 10 minutos. Olá. Neste momento, a sessão foi interrompida por 10 minutos a pedido do líder do governo, o vereador César Guém, para que os vereadores discutam, debatam os dois nomes que vão substituir as vereadoras que renunciaram os seus cargos na comissão especial que trata, né, do projeto de lei complementar que trata da extinção, né, da circulação de carroças, da extinção, né, de veículos de tração animal no perímetro urbano central de Santa Maria. Então os vereadores estão reunidos nesse momento tratando deste tema. Um dos projetos que ainda não foi votado, mas que está na pauta, é o projeto que trata da limpeza de terrenos. Vamos conversar com um dos autores desse projeto, o vereador Alexandre Vargas. Boa tarde, vereador. Tudo bem? Vereador, está na pauta hoje, vai ser votado um projeto de sua autoria e também de autoria do vereador suplente, vereador Deco, que não está mais ocupando uma cadeira nessa casa, que trata da questão de dar mais agilidade à prefeitura na questão da limpeza dos terrenos. Queria saber se é isso mesmo, que o senhor explicasse um pouco mais essa matéria. Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos que estão nos assistindo pela TV Câmara, canal 18.2, canal aberto, né? Inclusive foi na nossa gestão que conseguimos essa... É fazer com que as pessoas tenham esse canal aberto, não pago, nas suas casas. É um projeto, Matheus, que vai fazer com que a prefeitura consiga limpar o terreno e cobrar das pessoas que deixarem os terrenos sujos. Por que isso? Por que é interessante esse projeto? Porque hoje a fiscalização, quando vai até um terreno e não acha o proprietário, por exemplo, o proprietário foi morar em São Paulo, e deixou um terreno aqui durante 5 anos, 1 ano, que seja 2 anos, com ratos, animais peçonhentos, mato alto, com lixo ali, e a fiscalização não acha o proprietário. Então a gente está dando condições com que a prefeitura limpe esse terreno e cobre desse proprietário que foi embora para outro estado, ou outro país, ou outra cidade, né, e que aquele terreno não fique sujo. Então é um projeto muito interessante para Santa Maria, no meu modo de ver, já que eu trabalho na prefeitura nessa área e muitas vezes, como eu falei, a fiscalização não acha o proprietário por esse motivo. Então, a prefeitura vai poder
por edital notificar o proprietário vai ter 30 dias para limpar, não limpou, a prefeitura poderá ir lá e limpar o terreno e cobrar ou no IPTU ou de alguma forma de multa ou da forma que a prefeitura fizer um decreto regulamentando essa situação. Que muitas vezes esses terrenos, né, esse problema que o senhor citou agora, de um terreno sujo, onde a prefeitura não acaba achando o proprietário, gera um problema muitas vezes de saúde pública, né, vereador? Saúde pública, insegurança, porque já tivemos relatos de pessoas se escondendo nesses terrenos e assaltando, estuprando até pessoas num local onde a sinalização, a iluminação, que a gente sabe que em Santa Maria a iluminação é bem precária nas nossas ruas, né? Então, até a questão de segurança pública, Matheus. É, claro que a questão de saúde, né, é muito importante, porque ali aglomera animais peçonhentos, como eu falei, ratos, cobras, e também a questão dos mosquitos, né? Porque tem ali um pneu ali, fica um balde ali, e aí causa a proliferação do mosquito da dengue, né? Tá certo, vereador. Muito obrigado. Uma boa sessão para o senhor. Igualmente, Matheus, a todos. Tá certo, muito obrigado. Falamos agora com o vereador Alexandre Vargas, que tratou um pouco do seu projeto, que é um dos três projetos que está na pauta de hoje, que vai ser votado daqui a pouquinho pelos vereadores. Também gostaríamos de ressaltar que durante a sessão de hoje foi incluída uma matéria, que um projeto, né, foi incluído durante a sessão de hoje, que trata da criação do Fundo Municipal do Meio Ambiente. Então esse projeto foi incluído na ordem do dia, vai ser analisado em primeira discussão e o líder do governo, o vereador César Guim, solicitou também, né, que esse projeto seja votado ainda hoje através de uma sessão extraordinária. Então essa é uma novidade por enquanto de uma inclusão de matéria na ordem do dia de hoje. A sessão reinicia daqui a pouquinho, siga conosco acompanhando a sessão desta quinta-feira. TV Câmara, a tela da cidadania. Retomando a nossa sessão, vamos consultar as bancadas para recompor a comissão especial. PSDB. PSDB indica o vereador Manuel Batke. PT. Partido dos Trabalhadores indica o vereador César Guim. MDB, indicação da bancada do MDB. Eu indico este vereador. Bancada do PTB. Vereador César Guim. Bancada do PP. Vereador César Guim. A rede não está. Bancada do PSB. Vereador Maneco. Bancada do PSD não está. Bancada do PDT, vereador César Guim. Bancada do DEM. Estamos indicando o nosso nome para substituir essa comissão. Bancada do PRB. O vereador César Guim. Ficando as... Questão de ordem, presidente. Pela informação que temos, a Vossa Excelência era presidente dessa comissão, passa o encargo a esse vereador, a vereadora Celita era relatora, passa o encargo ao vereador César Guim, continuamos com a secretária e o vereador continua no posto que estava.
Ficando assim constituída a comissão. Presidente, vereador Manuel Batke, vice-presidente, vereador João Caos, relator, vereador César Guém, secretária, a funcionária Leana. Só para justificar também o motivo que nos trouxe essa comissão, por pedido dos outros vereadores, porque nós já temos a lei da Central de Bem-Estar Animal e a lei da chipagem, microchipagem, que é uma realidade e que já contempla parte desse trabalho. Perfeito, vereador. Primeira discussão. Projeto de lei número 8.896, executivo, que institui o Fundo Municipal de Meio Ambiente e revoga a lei número 4.171, de 26 de junho de 1998, e da outras providências. Parecer da Procuradoria e assessoria favorável ao projeto com as emendas. Parecer conjunto CCJ, COF, Saúde e Meio Ambiente, pela normal tramitação do projeto com as emendas. Em discussão? Não. Não havendo quem queira discutir, passa para segunda discussão e votação na próxima sessão. Segunda discussão e votação. Número 1, projeto de lei complementar 8.835 de 2019, de autoria do vereador Alexandre Vargas e André Agne Domingues, o DECO, que acrescenta o artigo 266-A da lei complementar número 92, de 24 de fevereiro de 2012, que dispõe sobre a consolidação do Código de Posturas do município de Santa Maria. Parecer da Procuradoria pela devolução para ajustes em 7 de fevereiro de 2019, emenda modificativa 01 de 2019 em 12 de fevereiro de 2019, parecer favorável da Procuradoria em 13 de fevereiro de 2019, parecer da Comissão Especial opinando pela normal tramitação em 6 de junho de 2019. Em discussão? Em discussão, para discutir o autor do projeto de lei 8.835/2019, vereador Alexandre Vargas, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Obrigado, senhora presidente. Agradeço a atenção de todos os senhores vereadores, todos que nos assistem pela TV Câmara, canal 18.2, canal aberto, na cidade de Santa Maria e as cidades adjacentes. A todos que estão nas galerias, peço uma certa atenção e um certo silêncio, por gentileza, pois é um projeto de lei 8.835. Também já vou fazer o relatório final do projeto junto com a discussão. Então, eu e o vereador André Agne Domingues, o DECO, que saiu, pois era o vereador suplente, e o vereador Coronel Vargas voltou novamente para o seu lugar, pensamos mais ou menos em, simultaneamente, no mesmo projeto de lei. E, como eu fiz um projeto de lei e ele fez um projeto de sugestão, a gente resolveu colocar a coautoria dos dois vereadores para ficar uma coisa mais harmonizada. E, realmente, foi questão de horas ali que ele protocolou o projeto de sugestão e eu protocolei um projeto de lei. Mas, então, senhores vereadores, eu vou ler um pouco aqui do relatório final do objeto da análise e composição da comissão. Esse projeto de lei, complementar 8.835 de 2019, acrescenta o artigo 266-A na lei complementar 92 de 2012, que dispõe a consolidação do Código de Postura de Santa Maria. E, como falei, essa comissão faz parte, eu, vereador Alexandre Vargas, presidente, vereador André Agne Domingues, vice-presidente, vereador Marion Mortari, o relator. Como o vereador Marion Mortari está viajando, eu já vou relatar e já vou discutir. Viagem autorizada por essa casa. E agora, quem assumiu o mandato, como eu falei, o vereador João Ricardo Vargas. Dia 7 de março de 2019, a comissão especial foi devidamente instalada e constituída pelo vereador Alexandre Vargas, presidente, André Agnes Domingues, vice-presidente, Marion Mortari como relator.
e foi escolhido como secretário da comissão o servidor Marcelo Saldanha Machado. No dia 11 de março de 2019, a comissão realizou reunião às 15h30 na sala de reuniões, onde foi tratado sobre as medidas internas que precisam ser tomadas antes do regular trâmite dos trabalhos. Resolvemos, então, ouvir o superintendente de fiscalização municipal, o senhor Tiago Candata, bem como o secretário municipal de estruturação e regulação urbana, o senhor José Antônio de Azevedo Gomes, e os demais membros concordaram com a reunião junto a Thaís, servidora da prefeitura e hoje secretária adjunta da Secretaria Municipal de Estruturação Urbana. No dia 20 de março de 2019, foi realizada, então, a terceira reunião da comissão especial. Inicialmente estavam presentes todos os vereadores, a secretária adjunta hoje é Thaís, o superintendente Tiago Candata, dando início à nossa reunião inicial. O relator Marão Mortari e o vereador André Agui Domingues relataram várias questões que eu vou elencar agora aqui. No dia 7 de maio de 2019, nesse dia, durante a sessão plenária ordinária, deu-se a quarta reunião. Eu emiti o projeto de lei complementar, dispõe sobre a consolidação do Código de Posturas. O vereador Alexandre Vargas, no dia 15 de maio de 2009, às 13 horas, pediu uma audiência pública. Como é um projeto de lei complementar, é obrigatório a audiência pública. O superintendente Tiago Candata nos informou que vai ser de relevância esse projeto de lei, já que a fiscalização hoje, quando não acha um proprietário de um terreno baldio, isso aconteceu várias vezes, eu acho que com o vereador Ademar Pozobon, que antes de eu entrar de vereador, ele me cobrava, tinha um terreno aqui próximo à residência de um familiar dele, a fiscalização não achava o proprietário. Por quê? Porque o proprietário vai embora para outra cidade, ou vai embora para outro estado, ou até mesmo para outro país, e deixa o terreno lá atirado. Só paga o IPTU, porque se não pagar, vai para o SPC. Então, a gente fez esse projeto de lei, senhoras e senhores, para a prefeitura poder ir lá e limpar esse terreno e depois cobrar no IPTU. Porque esses terrenos, e o vereador Ademar Pozobon, eu acho que é um dos testemunha disso, ficam insetos, proliferação de rato, cobra, mosquitos, além também do matagal, a pessoa se esconder para assaltar. Então, a gente fez esse projeto de lei nesse sentido. No dia 15 de maio de 2019, foi realizada a quinta reunião, dando início à audiência pública, a qual visa debater o assunto, bem como oportunizar à população qualquer tipo de contribuição, né? O secretário, novamente, de Estruturação Urbana, veio até a reunião e também concordou com esse projeto de lei, achando muito positivo para a cidade de Santa Maria. Nessa audiência pública, o vereador Marão Mortari salientou que baseia o tripé saúde, segurança e bem-estar da vizinhança, que estava relacionado à limpeza e à paisagem urbana, pontos de compromisso dos vereadores para com a população. O senhor José Antônio de Azevedo Gomes agradeceu a oportunidade e disse que o projeto legislativo era de grande envergadura, já que decorre da função social da propriedade e garantia. Desculpa, garantia pela Constituição Federal, pois temos terrenos que prejudicam a saúde e a segurança pública, não atendiam a função social. Deixa eu pegar um trecho aqui. Disse também que a identificação dos proprietários é de fundamental importância e que o projeto legislativo deveria ser convertido em lei e que a publicação do Conselho de Arquitetura, publicado no Diário Oficial da União no dia 3 de maio de 2009,
o conceito obra demandava a atuação de serviços técnicos especializados, já serviço era considerado comum, assim como uma manutenção que deve respeitar peculiaridades técnicas menores. Oportunidade que se sugeriu a supressão do termo obra constante na redação final proposta no artigo 266-A do Código de Posturas. Vereador Adriano Domingos, a oportunidade em que a decisão tomada em reunião da comissão ficou como coautor, como eu falei, né? E o vereador Andrade Domingues, como foi secretário de Meio Ambiente, e tem uma vasta experiência nessa questão, foi muito positivo todos os argumentos que o vereador Andrade Domingues trouxe nessa audiência pública. Como falei, pela experiência como secretário do município, enfatizando que essa limpeza desses terrenos, a secretaria tem muito problema também com esse tipo de limpeza. As pessoas colocam os dejetos de obras no terreno de outro, então vai favorecer muito a nossa população. Diante do exposto, a comissão especial concluiu que o presente projeto de lei complementar 8.835/2019 é de importância para os cidadãos santamarienses e para a administração pública local, uma vez que o projeto visa dar uma eficácia quanto ao cumprimento da lei, uma vez que autoriza a prefeitura a limpar os terrenos após a devida notificação e multa, tendo em vista a inércia do proprietário do imóvel quanto à manutenção adequada do seu terreno. Ademais, apurou-se que o projeto legislativo não apresenta vícios de competência ou iniciativa e foi processado regularmente nos termos regimentais, notadamente quanto à promoção da tempestiva audiência pública e consequente abertura de prazo para emendas, caso que encontre apto a devida apreciação do plenário. Vereador Alexandre Vargas, presidente. Vereador agora João Ricardo Vargas, vice-presidente. E vereador Marion Mortari, relator. Então, nos últimos 30 segundos, senhora presidente, relatar a dificuldade que a prefeitura tem de achar, muitas vezes, esses proprietários de terrenos que foram embora para outro estado, outra cidade, outro país, como eu falei, e aquele terreno fica um ano, dois anos, cinco anos, dez anos sujo lá, contribuindo para insegurança pública e também para a falta de saúde pública no nosso município. Então, muito obrigado pela atenção de todos os senhores. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei permaneçam como estão, então se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Bom, pessoal, estou aqui no bairro São... Senhor presidente, eu peço espaço de liderança do PRB. Deferido, vereador, por tempo regimental de 10 minutos. Senhor presidente, volto novamente a essa tribuna. Até hoje, na nossa Comissão de Saúde e Meio Ambiente, conversando com os meus colegas... Infelizmente, na nossa cidade, fizemos vários pedidos de providências para a nossa prefeitura, não fomos atendidos, e aí a RBS ou algum cidadão ou algum site vai lá e filma aquele problema, no outro dia, ou às vezes no mesmo dia, depois da filmagem do problema, as pessoas são atendidas... porque a RBS foi lá, porque o cidadão foi lá, ou porque o site ou outra pessoa foi até lá. Então, cansado de pedir pedido de providências na nossa cidade,
Eu fiz um vídeo aqui sobre a situação do bairro São José, em Camobi, sobre a situação da rua Apel com o esgoto ali, que eu vou mostrar agora para os senhores, para ver se a prefeitura me escuta. Porque, além de pedido de providências, liguei para o secretário adjunto de obras, disse que ia olhar a questão, que é uma questão de saúde pública, que fica na frente de uma escola municipal. As crianças passam no esgoto do lado, na faixa pedestre, e o secretário adjunto não foi lá. Isso que eu liguei, ele disse, não, essa semana nós vamos aí. Então, vou pedir para passar o vídeo é curto, mas se eu não for atendido, eu não vou ficar com o nariz de palhaço aqui nessa tribuna. Se eu não for atendido, eu vou colocar o vídeo nas redes sociais e vou colocar vídeo em todas as sessões aqui nessa casa. Pode passar o vídeo. Bom, pessoal, estou aqui no bairro São José para mostrar para vocês o estado dessas ruas aqui do bairro. Olha quando passa o carro. Olha o estado da rua Antônio Botega. Vou mostrar para vocês aqui agora. Olha o tamanho do buraco. Olha o tamanho dos buracos. O carro tem que passar e tem que quase parar. Tá feia, né? Quase parar o carro aqui. Mais adiante lá, vou dar uma corrida. Olha o estado dessa rua. Já fizemos vários pedidos de providência. Vários pedidos de providência. Sobre essa buraqueira. Uma vergonha. Olha lá o que o carro faz. Olha lá. Vou mostrar para vocês o tamanho do buraco aqui. Olha aqui. Olha o tamanho desse buraco. Olha só. Mais um buraco. Essa aqui é a nossa rua Antônio Botega. Mais um buraco. No bairro São José. Totalmente intransitável. E mais adiante aqui, bem na frente do Dom Canino, Pet Shop, Andréa Brasil, se estiver assistindo o nosso vídeo aí. Olha só. Olha o tamanho do buraco. Olha só. Então aqui, pessoal, estamos aqui na rua Antônio Botega, no bairro São José. Já que pedimos vários pedidos de providência, o prefeito não fez, resolvemos vir aqui agora e é o que nós vamos fazer a partir de agora. Rua João Franciscato, no bairro São José, só para mostrar o tamanho do buraco, que a prefeitura não faz nada. Olha o tamanho desse buraco. Olha só. Já fizemos também pedido de providência aqui na rua João Franciscato, no bairro São José, quase em frente à escola aqui, a pedido também do meu irmão, meu amigo Barriga, morador aqui do bairro São José. Olha só que situação. Carro, eu vou filmar o carro agora aqui. Tá vindo um carro lá, ó. Vindo uma Scenic. Vamos filmar o carro aqui. Que tem que ir na contramão, ó. O carro tem que ir na contramão. Olha o perigo. Pra não passar dentro do buraco. Outro carro, um golzinho aqui, ó. Teve que ir na contramão pra não passar dentro do buraco. Então aqui, mais uma rua no bairro São José. Na rua João Franciscato. Pessoal, estou aqui agora no Monte Belo 1, na entrada do Monte Belo 1, na rua Dionélio Machado. Eu já estive aqui quase dois meses atrás, mostrando a parada de ônibus aqui. Estou aqui com o Arno, aqui, morador aqui, meu assessor Arno. O Arno que mora aqui.
Olha aqui a parada, de olho. Olha o estado que está parado do mesmo jeito. Já fizemos o pedido de providências também. E vai ser assim agora, pessoal. Fizemos um pedido de providência e a prefeitura não atendeu. Nós vamos ir até o local e vamos mostrar os problemas, tá bom? Pessoal, estamos aqui na rua Apel, frente à escola Marieta D'Ambrosio. Vou mostrar para vocês aqui a situação do esgoto. Eu já pedi para a prefeitura, já liguei diretamente para o secretário adjunto de obras. Ele disse que viria olhar aqui, vai fazer duas semanas isso. E a gente está filmando aqui. Olha onde é que fica o esgoto, do lado da faixa de pedestre, em frente à escola, Marieta D'Ambrosio. Olha a situação do esgoto. O cheiro aqui é horrível e as crianças têm que passar do lado do esgoto aqui, bem na faixa de pedestre. E são várias crianças que estudam aqui no Marieta. Também tem aqui na frente, tem uma loja de conveniência aqui, onde vende alimentos, vende carnes, vende... Vou mostrar para vocês aqui. Vende carne, faz frango assado. Então vocês imaginem como é que está a situação aqui dessa escola, desses comércios com esse esgoto. Não sei se está para ver bem aí, mas o esgoto ele é... direto, quebrou aqui um cano, não é da Corsã, já ligamos para a Corsã, que é um pluvial, então esperamos que a prefeitura venha arrumar, tá bom? Cada lugar que a gente fizer o pedido de providências, requerimento, e a prefeitura não fizer, nós vamos tentar fazer essa filmagem. Então, senhoras e senhores, vocês podem ver que são ruas principais. As ruas do bairro São José, a João Franciscato, é uma das ruas principais do São José. Eu nem entrei para dentro do bairro. E aqui na rua Apel, o rapaz que é proprietário ali da loja de conveniências falou para mim que faz no mínimo 2 meses. E hoje ele disse que está tranquilo o cheiro. Porque eu tive ali há um mês e pouco atrás, quase umas 2 semanas atrás, que eu liguei para o secretário de adjunto de obras, as crianças passando ali, estava um dia meio chuvoso, então aquele esgoto se misturou com a água, as crianças passando, os carros passando por cima, que aconteceu com o senhor vereador Valdir, aqui na esquina, aqui também da Câmara, estava acontecendo com aquelas crianças lá. E eu pedi para o secretário, pelo amor de Deus, vem aqui, dá uma olhada, são várias crianças que entram aqui na escola. Nem foi lá. Então, cansado de fazer pedido de providências, eu decidi, a partir de agora, vou fazer vídeo e vou colocar aqui no meu espaço de liderança. Porque não dá mais, gente. Daqui a pouco a RBS vai lá e filma, no outro dia ou no mesmo dia a prefeitura está lá. Agora o vereador que representa o povo vem aqui, fala, pede, liga e não dá a mínima para a gente. O que, que acontece também? Me xingaram eu e o vereador Alemão do Gás lá no São José. Vocês vêm aqui e só falam e só gritam e não fazem nada. Então, estou cansado de não fazer nada. Colocar no meu Facebook o meu nome e o nome do senhor. Que a gente não faz nada. Estou cansado de não fazer nada, então vou começar a fazer isso aqui. Vou perder o meu espaço de liderança, que podia falar outras coisas, vou começar a trazer vídeo para cá, para ver se a prefeitura honra aqui esse parlamento, honra aqui o mandato que foi dado para nós pelo povo. Muito obrigado pela atenção dos senhores. Número 2, projeto de lei, número 8.842, de 2019, de autoria do vereador André Agne Domingues, o DECO, que institui o projeto Saber Direito no município de Santa Maria e da outras providências. Parecer pela devolução para ajustes da Procuradoria em 14 de fevereiro de 2019, emenda supressiva 01-2019, em 22 de abril de 2019, emenda modificativa 01-2019, em 22 de abril de 2019, emenda modificativa 02 de 2019, em 22 de abril de 2019,
Emenda modificativa 013/2019, em 22 de abril de 2019. Parecer favorável da Procuradoria ao projeto com emendas em 3 de maio de 2019. Parecer favorável da CCJ ao projeto com emendas em 14 de maio de 2019. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas ao projeto com emendas em 4 de junho de 2019. Em discussão? Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores que concordam com o projeto de lei 8842/2019 permaneçam como estão, então se manifeste de outra forma. Aprovado por unanimidade. Número 3, projeto de lei 8868/2019, de autoria também do vereador, ex-vereador André Agne Domingues, o DECO, que dispõe sobre a divulgação dos dados dos conselhos municipais na página oficial da Prefeitura, da Câmara Municipal, na internet e da outras providências. Parecer pela devolução para ajustes da Procuradoria em 2 de abril de 2019, a emenda modificativa 01/2019, em 19 de fevereiro de 2019, emenda aditiva 01/2019, em 19 de fevereiro de 2019, emenda modificativa 02/2019, em 25 de março de 2019, emenda modificativa 03/2019, em 25 de março de 2019, emenda modificativa 04/2019, em 25 de março de 2019, e emenda modificativa 05/2019, em 25 de março de 2019. Parecer favorável da Procuradoria ao projeto com emendas em 29 de abril de 2019. Parecer favorável da CCJ do projeto com emendas em 7 de maio de 2019. Parecer favorável da Comissão de Educação ao projeto com emendas em 23 de maio de 2019. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, então, em votação, os vereadores que aprovam o projeto de lei 8868/2019 permaneçam como estão, então se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Antes de entrarmos na ordem do dia, quero convocar os vereadores para, logo após o período das comunicações, das falas, a gente vamos fazer a sessão extraordinária para fins de discussão, segunda discussão e votação do projeto de lei 8896 de 2019 do Executivo. Senhora Presidente, de repente consultar os demais vereadores da supressão do pequeno e do grande expediente, ficar só as comunicações de liderança. Não. Vamos manter, então, as falas. Obrigada. Questão de ordem, senhora presidenta. Questão de ordem. Só para, como será mantido, então, ao período das comunicações e do grande expediente, eu e o vereador Ovidio Maier trocamos, ele fica no período das comunicações e eu passo para o grande expediente. Lembram, senhores, que nós temos audiência pública às 19 horas. Desculpa. Senhores vereadores. Vamos, então, questão de ordem, presidente. Fazer uma... A bancada governista, ninguém vai utilizar o grande expediente. Colocaria, então, a possibilidade, de, em vez de 10 minutos, 5 minutos, para nós aprovarmos a segunda votação, para não prejudicarmos a audiência pública, que é a Assembleia Legislativa. Se tiver a quiescência de todos os colegas, é lógico. Então, a proposta é diminuirmos o horário do grande expediente para 5 minutos cada vereador. Vou consultar o plenário, então. Aos vereadores que concordam com essa redução de tempo, permaneçam como estão ou então se manifestem de outra forma. Por unanimidade, então, passaremos o grande expediente de hoje para 5 minutos de fala. Obrigado, senhores. Entramos, então, no período das comunicações. Vereador Mario Mortari em viagem. Vereadora Lucy não se manifestará. Vereador Edmar Pozobon. Por 3 minutos regimentais.
Senhora presidente, vereadora Cida Brizola, senhores vereadores, senhoras vereadoras, vou usar os 3 minutos apenas, presidente, para uma justificativa do que aconteceu hoje no plenário da Câmara de Vereadores, para que esses engraçadinhos que estavam aqui não distorçam as coisas. Na votação, na proposta de votação do vereador Coronel Vargas, votamos a favor da moção e, quando saímos do microfone à parte, uma senhora, que na hora que ela falou a bobagem que ela falou, não disseram que ela era uma senhora de idade, mas depois, quando eu fui lá apenas para identificá-lo, jamais, jamais eu tocaria numa mulher, seja ela qual for a idade, para agressão. Apenas eu saí do meu local para identificá-la, porque vou sim processá-la, porque ela fez uma acusação grave contra a minha pessoa e ela vai ter que provar. E junto com essa senhora estava a ex-vereadora Helen Cabral, do Partido dos Trabalhadores, se eu não me engano ela é a presidente ainda do Partido dos Trabalhadores, estava ali insultando também. Então fomos lá somente para identificar, temos já as filmagens desta casa, temos os nomes dessas pessoas e vamos sim abrir um processo crime contra essas pessoas para, quando acusarem de alguma coisa, vão ter que provar. Então quero justificar hoje alguns machões, eu digo que são machões de turma, porque estavam num bando ali, me chamando de covarde, parecendo que eu queria agredir a senhora. Em momento algum eu parti para agressão, eu apenas queria identificar que essas pessoas são assim, elas atrás de uma tecla, de uma tela de computador, pastora Lorena, ou em bando escondido. Tinha um menino ali, que eu não sei como, o vereador Maneco, deve ser aluno da nossa Universidade Federal, porque estava com a camiseta do DCE, ele gritava e escondia a cara atrás da faixa. Esses são os covardes, os que não têm vergonha na cara de fazer a baderna, porque acho que aqui é a casa do povo, eles vêm aqui e fazem o que querem. Vereador Hermes de São Gabriel, foi vereador por vários mandatos, me disse que em todo o seu tempo de mandato na Câmara de São Gabriel, nunca tinha visto uma palhaçada que nem foi a que viu que aconteceu hoje. Esse pessoal vindo aqui, existe democracia, e o que foi hoje aqui não é democracia, é um ato de vandalismo, um ato covarde dessas pessoas que se escondem atrás dos outros para fazer essa gritaria. Então, vim aqui, Coronel Vargas, justificar que em momento algum não me passou pela cabeça agredir ninguém, eu apenas queria identificar, a minha vontade era chamar a Brigada Militar hoje aqui e fazer já a queixa-crime aqui. Não foi possível, identificamos as pessoas que estavam gritando, mentindo, e agora sim vamos tomar as providências cabíveis. Seria isso. Vereadora Deile Silva. Vereadora Deile Silva, vereador Ovídio, vereador Luciano Guerra. Por tempo regimental de 3 minutos. Senhora presidente, vereadores, vou utilizar esses 3 minutos para fazer, não um pedido, é um apelo a uma situação que eu estou envergonhado. Pena que eu não tenho espaço de liderança para colocar isso aqui, ó, na tela do celular aqui, ó. A meia quadra da Câmara de Vereadores, na principal avenida de Santa Maria, Avenida Rio Branco, está a situação aqui, ó. Isso aqui, ó, quem está em casa que pode observar. Isto aqui, gente, é fezes. Na Avenida Rio Branco, a meia quadra da Câmara de Vereadores. Há 2, 3 dias nós estamos com esta vergonha aqui na Casa do Povo. E aí nós debatemos problemas, trouxemos problemas nacionais, e o que está à frente do nosso nariz,
Eu passo ali, gente. Hoje eu passei ali, eu tive que fazer isso aqui, ó. Não pelo mau cheiro, mas pela vergonha das pessoas dizerem que vereador, o que vocês vão fazer por isso aqui? E ela está descendo aqui a meia quadra, está descendo toda Rio Branco aqui, ó. E aí pode alguém dizer, é esgoto, é Corsã? Não interessa, que seja o problema do Papa. É um problema de Santa Maria. E nós temos que achar uma solução. Pelo amor de Deus, gente. A que ponto nós chegamos? Eu tenho vergonha de passar ali, que alguém me identifique como vereador. E eu fico me perguntando, imagina, senhores, alguém de fora de Santa Maria, passar por ali, ontem estava aquela situação, hoje está a mesma situação, um mau cheiro que não dá para aguentar, e é fezes, as pessoas têm que passar, saindo da calçada, indo para a rua, passando pelo corredor do ônibus, para não pisar em cima de fezes. Gente, eu não tenho mais nada para falar, viu? Não tenho mais nada para falar. Vereador Manuel Batic, por tempo regimental de 3 minutos. Senhora Presidente, senhores vereadores, a tarde de hoje foi uma tarde que houve uma discussão a respeito do nosso Presidente da República, e aqui estavam alguns representando o Diretório Central dos Estudantes, que em alguns momentos eu entendo como o joio da nossa universidade. E eu gostaria de dizer que não vieram questionar um fato que está no diário de hoje. Governo sinaliza a liberação total de recursos para a Universidade Federal de Santa Maria. Foi liberado para a Universidade Federal de Santa Maria, fonte, o diário, não vão dizer que é fake, 142,9 milhões, vejam, 150 milhões, bem dizer, e aí faço um comparativo com a sociedade santamariense. O orçamento de Santa Maria, me informou o líder do governo, e é o conhecimento nosso, 782 milhões. Então, 142 é mais de 20%, ou em torno disso, do orçamento de Santa Maria para tapar os buracos, para arrumar o esgoto, para fazer educação, para fazer saúde. Enfim, essa é uma realidade. E esse fato mostra que nosso governo está, sim, preocupado com a educação. Está aqui o exemplo. Está aqui o exemplo. Então, fica aqui esse registro e, numa outra ocasião, nós vamos debater mais sobre isto. E está vindo o general Mourão, sábado, e estaremos lá, presidente, representando esta casa, né? E sei de alguns projetos institucionais que a universidade vai apresentar e terá o nosso apoio, sim, porque a universidade não deve ter partido político. O partido da universidade chama-se educação. Esse deve ser o partido da instituição. E aqueles que dizem fora não, fora na época, são aqueles que são o joio. Tanto é que os movimentos dele, e amanhã estarei indo à universidade para cumprir com a minha obrigação, e se a vereadora Ademar me proibir de entrar, estarei fazendo sim um boletim de ocorrência, assim como sei de outros professores que também o farão, o direito de ir e vir. E por fim também dizer à comunidade de Camobi que a Corsã retomou hoje a parte de esgoto, falta em torno de 14 quilômetros, e aí a gente pede, vereador Luciano Guerra, que as pessoas não joguem o cloacal no pluvial, porque realmente, e nós temos um trabalho lá do passado, aqui no Itaimbé, que muitas pessoas fizemos uma análise microbiológica da água, e também posso entrar nessa discussão, que são pessoas que, em vez de jogar no cloacal, jogo no pluvial, inclusive, vários municípios do centro da cidade. É uma irresponsabilidade. Então, as pessoas têm que ter a consciência que o esgoto é no esgoto, e não largando no pluvial, como ocorre em várias áreas da nossa cidade. Obrigado.
Juliano Soares, por tempo regimental de até 3 minutos. Senhora Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, particularmente não ia falar como prometido para o nosso líder do governo, em virtude da nossa sessão extraordinária, mas eu vim aqui motivado pela fala do vereador Luciano Guerra, até porque também nós fomos procurados em virtude desse sinistro que ocorreu na Avenida Rio Branco, né? Prontamente a gente também agiu no sentido de verificar o que aconteceu. Ah, e agora de tarde recebi inclusive uma resposta da Corsã, da qual a gente repassou para o advogado do prédio aqui da Esbofa, bem como para o síndico, que foi quem nos procurou, e eles entendem que isso aqui é uma situação, esse vazamento não é só na Rio Branco, que pode ocorrer em toda a quadra, inclusive aqui na frente da Câmara de Vereadores, e que o candidato, em vereador Alexandre Vargas, inclusive já notificou um prédio logo abaixo aqui, a Polícia Federal, em virtude de alguma ligação irregular também. Então, eu repasso aqui ao colega, a todos os vereadores. Bom dia, somos cientes do caso. Estamos tentando todas as alternativas não destrutivas para resolver a obstrução da rede. Então, essa é a resposta que eu trago a todos os senhores, dizendo que nós também estamos cientes e preocupados com essa situação aí, que realmente não é desejável. Muito obrigado. Passamos, então, para o grande expediente, por 5 minutos, como foi acordado com os vereadores. Vereador Daniel Diniz, por tempo regimental de até 5 minutos. Presidente, vereadora doutora Cida, senhoras e senhores vereadores e vereadoras, eu quero aqui falar hoje em nome da nossa comunidade do Distrito de Paíns. Gostaria da atenção do nobre vereador Maneco, o vereador Mortari não está presente, mas com certeza sua assessoria vai transmitir para ele. O vereador Luciano esteve conosco ontem. E nós percorremos, vereadora professora Celita, vereador Valdir Oliveira, inúmeras estradas, Maneco, do nosso amado distrito de Paíns. E esse distrito é um distrito diferenciado. Ele não é nem mais nem menos que nenhum dos 9 distritos de Santa Maria. Mas ele tem uma diferença grande porque a comunidade considera que aquela localidade tem 3 vereadores. Vereador Maneco, filho daquela terra, vereador Daniel Diniz, também filho daquela terra, e o vereador Mortari, também filho daquela terra. E a comunidade tem uma expectativa muito grande e espera que nós, vereadores, independente de cores partidárias, se sermos do DEM, do PT ou do PSD, estejamos sempre ao lado da nossa comunidade. E eu disse para muitos que estavam lá, de que nós aqui, vereadores, estamos fazendo a nossa parte, vereador Vanderlei. Nós, vereadores, estamos cumprindo a lei orgânica do município e o regimento interno desta casa. E aprovamos recentemente aqui um investimento robusto de 28 milhões para que o governo municipal também pudesse investir em melhorias de verdade nas nossas estradas do interior. E nós queremos sim cobrar mais ações naquela região. Nós temos o conhecimento que a prefeitura, que alguns setores da prefeitura, a Secretaria de Desenvolvimento Rural e também a Secretaria de Infraestrutura, têm feito algumas ações paliativas lá, Maneco. Têm feito algumas ações paliativas, vereador Luciano, mas não é o suficiente para tamanha a demanda que está reprimida na localidade. E nós precisamos, sim, fazer uma grande força-tarefa, Maneco, e termos uma conversa com o nosso prefeito Jorge Poço Bom. E é esse desafio que eu gostaria de propor para você, como também da base do governo, para que pudesse fazer uma reunião, marcar uma reunião com o prefeito Jorge Poço Bom, na qual estivéssemos presentes, eu, o senhor e o vereador Mortari. E qualquer um dos colegas vereadores que queiram
e tem o interesse também de lutar e defender o distrito de Paíns, como também defender os demais distritos. O que nós não podemos, Maneco, e vereadores e vereadoras aqui presentes, é deixar pessoas que hoje estão à frente de algumas funções da administração municipal querer ser a maior autoridade da cidade, querer mandar mais que o prefeito Jorge Poço Bom. E hoje existem várias disputas de pré-candidatos dentro do governo. E subprefeito tem que trabalhar e não fazer campanha. E é isso que está acontecendo hoje. Alguns privilégios que nós vamos começar a fiscalizar de perto, Maneco. E aí nós temos que ser parceiros, independentes de sermos oposição ou sermos da base do governo. Mas nós não podemos aceitar que esse parlamento aqui não seja valorizado, seja desrespeitado por certos pré-candidatos a vereadores que estão hoje dentro do governo do prefeito Jorge Poço Bom, prejudicando a administração do prefeito Jorge Poço Bom para benefício de si próprio. E não é só sobre o prefeito, tem várias outras figuras conhecidas da nossa cidade, conhecida dos bairros e vilas da cidade, que estão se apropriando de dados, de informações e de ações da Prefeitura de Santa Maria, já preparando a sua base eleitoral para o próximo período. E isso, no meu ponto de vista, vereador Vanderlei, e o senhor já mencionou aqui, isso é uso da máquina. E nós, vereadores, os 21 vereadores, temos o dever de denunciar e de entregar imediatamente essas pessoas ao nosso chefe do executivo. Portanto, eu estou aqui hoje defendendo a localidade de Paíns, me comprometi com a comunidade, me comprometi com os moradores, estivemos lá ontem fazendo várias visitas, percorremos muitos quilômetros, mas eu quero aqui falar em nome dos moradores que precisam se deslocar, e é uma romaria de veículos se deslocando, principalmente à tardinha, entre o bairro Camobi e a localidade do distrito de Paíns, em direção a São Geraldo. E também aqui a estrada Perrando está intransitável, intransitável. Serviço paliativo, ele é importante, mas não é o suficiente para tamanha precariedade hoje da nossa estrada do interior. Por isso, Maneco, queremos contar contigo. Eu e o vereador Mario Mortari, falo em nome dele, estamos à disposição para realizarmos uma reunião com o prefeito e, consequentemente, também irmos até os outros distritos com a presença dos 21 vereadores. Muito obrigado pela atenção. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas. Vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental de 5 minutos. Senhora presidenta, senhores vereadores, vereadoras e aos senhores e senhoras que nos assistem neste momento através da TV Câmara, nossa saudação, à imprensa aqui presente também, na pessoa do Carlinhos Nunes, eu quero saudar a toda a imprensa que nos acompanha. Vereador Daniel Diniz, eu assino embaixo as suas palavras aqui e mais e pior do que estar usando a máquina em favor de uma pré-campanha, o pior do que isto, é ficar falando mal dos vereadores que estão aqui nessa casa. Ficam falando mal de quem está aqui para tentar ocupar este lugar que nós estamos e usando os cargos que têm, usando muitas vezes ações do governo para falar, inclusive, contra os vereadores do governo. Isto, para mim, é um oportunismo e uma falta de ética e de caráter. Eu também só quero aqui dizer ao vereador Edmar Poço Bom que eu respeito a sua indignação, mas nós, quando viemos para esta casa, e o senhor é mais veterano do que eu aqui, temos que estar preparados para as mais diversas dificuldades, sejam elas
de provocações e nós temos o compromisso de não reagirmos a nenhum tipo de provocação e nem fomentar qualquer tipo de reação aqui nesta casa. Eu fui impedido de usar a tribuna aqui, numa oportunidade, por um grupo de apoiadores de uma moção que o senhor propôs, e eu não consegui terminar minha fala aqui, e as mais diversas, os mais diversos gritos e enfim, que não me deixaram falar aqui nessa tribuna, eu sequer prestei atenção no que eles estavam afirmando ou se estavam me provocando, eu sequer usei qualquer tipo de reação, porque apenas não fui, não tive a condição de falar, mas não os acusei em nenhum momento de baderneiros, não os acusei de esta gente, porque nós temos que estar preparados para enfrentar as diferenças. Nós, aquilo que nós entendemos muitas vezes, que nós defendemos a nossa ideia, tem outras ideias que são contrárias e nós temos que respeitar. E eu respeito. Hoje, quando eu falei aqui, ouvi um burburinho ali do pessoal que estava de camisetas amarelas ali, o pessoal do Bolsonaro, enfim, e fiz questão até de nem dirigir um olhar na direção deles, para evitar qualquer tipo de provocação. Então, eu entendo, vereador Amar, mas eu também não concordo quando o senhor afirma aqui que já tem as filmagens das pessoas que estavam falando aqui no plenário. Até porque, se o senhor já tem as imagens, eu não sei se o senhor solicitou de, com tamanha urgência para a casa lhe fornecer as imagens, as imagens do seu celular, tá bem? Mas eu só queria fazer aqui essa observação e já solicitar, senhora presidenta, o espaço de liderança da oposição. Deferido, vereador. Para concluir o que eu quero trazer a essa tribuna. Também eu trago aqui, em nome da imprensa de Santa Maria, uma grande contrariedade, o meu repúdio ao que foi definido para a agenda do vice-presidente da República na Universidade Federal de Santa Maria. Eu vi isto no jornal e também tive informações de que a imprensa, ela não poderá ter acesso, sequer entrevistar, gravar, não poderá participar de um evento em que o vice-presidente da República está dentro de uma instituição pública e trazendo, inaugurando obras todas com recursos públicos. Eu não entendo quais as razões de impedir que a imprensa possa fazer uma cobertura, entrevistá-lo, enfim, é o vice-presidente da República. Não entendo por que esse tipo de decisão de impedir que a imprensa participe desse momento. Fica aqui essa minha observação também. Caros vereadores que já aqui se manifestaram a respeito da rua João Franciscato, no bairro São José, e são vários vereadores, eu ainda não tinha me manifestado sobre isso, embora sabendo de todo o problema. Lá em 2017 estive lá e depois, né, fiquei acompanhando, mas essa semana fui chamado por um morador de lá.
para que eu fosse constatar o estado que se encontra aquela rua. E aí, eu fui ver o que estava ocorrendo. Em janeiro, a prefeitura assinou a ordem de serviço no valor de R$118 mil pelo projeto Finisa, aquele recurso que nós liberamos aqui, autorizamos o executivo a captar esse empréstimo para a recuperação das ruas João Franciscato e Antônio Gonçalves do Amaral, no bairro São José. Em notícia divulgada no site, a prefeitura garantiu: a rua João Franciscato receberá patrulhamento, empedramento, compactação e revestimento com rejeito de asfalto. Este recurso foi gasto e a rua está pior do que estava. Está pior do que estava. Os vereadores que são da região, que estão a todo momento lá, sabem disso. Então, nós temos que planejar melhor, temos que usar melhor esses recursos que estão sendo disponibilizados aí através do Finisa. Estrada de Santa Flora, gastaram quase R$1 milhão e está de novo do jeito que está. Vereador Alemão do Gás, o senhor queria uma parte, mas infelizmente não posso concedê-lo porque eu estou em período de comunicação de liderança, mas se não, concederia com toda a satisfação. Então, eu acho que esses recursos estão sendo utilizados sem um planejamento maior. Contrata-se uma empresa, ela vai lá e o serviço fica, como diria o nosso atual prefeito, na época era vereador, mal feito. Ele carimbava as coisas pela cidade afora, dizia assim: mal feito. E eu quero dizer, prefeito Jorge Possobon, a rua João Franciscato foi um serviço mal feito, senhor prefeito. Isso tem que dar uma olhada melhor no que está acontecendo. Uma outra questão que nós estamos sendo procurados, e todos os senhores vereadores, com certeza, é no que diz respeito às pessoas, tanto adultos como crianças, que necessitam de fraldas geriátricas e também infantis. Na rede pública estão sendo afetadas 1.200 pessoas em Santa Maria. Só o Lar das Vovozinhas são mais de 100 idosas que estão sem receber as fraldas, que são essenciais. O governo do estado deveria repassar o valor para as prefeituras comprarem as fraldas, o que não acontece com regularidade desde o início do ano. Sabemos disso. Mas o nosso prefeito Jorge Possobon, secretário de Saúde, não pode permitir que as pessoas, maioria que não tem condições de comprar uma fralda, estejam vivendo desta forma. E o prefeito Jorge Possobon é companheiro, amigo do governador Eduardo Leite, ele ajudou a eleger o governador, andava de braços dados com o atual governador, pedindo voto aqui em Santa Maria. Eu não acredito que o prefeito Jorge Possobon não possa pressionar, pega o telefone, talvez tenha o WhatsApp, tenha o telefone do governador, e diga: olha, governador, 1.200 pessoas aqui da minha cidade estão sem fraldas porque o governo não está mandando dinheiro para cá. É companheiro, é amigo, é parceiro. Então, nós pedimos que se tenha uma solução para isso. E o vereador Daniel Diniz,
meu colega, meu líder na nossa bancada, falou sobre as visitas pelo interior. Vereador, o senhor foi para a região dos Paíns e eu fui ontem para a região Passo da Ferreira, Passo do Raimundo, Estância Velha. E até encontrei lá na estrada do Passo dos Raimundos, um chapelão lá, trabalhando lá no, na lavoura, o nosso ex-presidente aqui da casa, o Vilmar Galvão. O Vilmar Galvão estava lá, trabalhando na lida pesada lá. E nessas andanças por lá, eu percebi sérios problemas. Duas pontes, uma delas da estrada do Passo do Raimundo, que vai ligar depois da Estância Velha, uma ponte que está muito perigosa, passa lá transporte escolar, os pranchões estão quebrados e tem buracos já naquela ponte que está muito perigosa. E a outra do corredor dos Pivetas nem se fala. Lá está pendida para um lado, teve alguém que foi tentar dar uma recuperada lá, mas está muito perigosa aquela ponte. E o meu caro vereador João Ricardo Vargas, o povo do interior, esta região que eu estive aí, está apavorada com o problema da insegurança. Olha, temos que tomar uma atitude, porque o povo do interior desta região está sendo vítima frequente de muitos roubos, roubos de animais, roubos dentro de suas propriedades, escolas, inclusive, já foram arrombadas. Olha, todas as pessoas que eu encontrei ontem me falaram exatamente isto. Estamos apavorados porque os marginais estão tomando conta aqui do interior e nós estamos de mãos amarradas e amedrontados. Então fica aqui, em nome da comunidade, da Estância Velha, Passo da Ferreira, Passo do Raimundo, este pedido para que a nossa segurança pública tome atitudes, porque o problema é muito sério. Então, a gente, cada vez que sai para a rua, a gente se depara com problemas. E a esquina da Vale Machado, com a Avenida do Rio Branco, caro vereador Luciano Guerra, é uma vergonha que o senhor tem razão. Eu estava passando ali quando estava uma lagoa de cocô, um carro passou, me deu um banho daquilo mesmo, e mais umas duas senhoras. E aí teve uma senhora que disse: senhor viu, vereador? Sobrou até para o senhor. Eu até gravei um vídeo, coloquei nas redes sociais. No outro dia cedo tinha um caminhão da Corsã sugando ali, deixou sequinho, mas não adianta, tem que consertar o problema na sua raiz e não só fazer paliativo. Muito obrigado. Presidente, solicito espaço da liderança da bancada do Partido dos Trabalhadores para fazer uso da tribuna, mas gostaria de utilizar logo após a fala do vereador Alemão do Gás. Solicito o espaço de liderança do partido. Deferido, vereadores. Vereador Alemão do Gás. Questão de ordem, antes do vereador Alemão fazer uso da palavra, presidente. Essa é a última manifestação do vereador Valdir. Eu quero aqui sugerir aos vereadores que, de repente, na próxima semana, nós possamos convocar o nosso comandante regional, Coronel Nilo, que está chegando em Santa Maria, dentro do novo comando, para que façamos uma reunião e o Coronel Nilo faça uma exposição da questão de comando dele. E aí, vereador Valdir, nós podemos também transmitir a ele essa ansiedade que nós estamos tendo aí com a questão da insegurança em alguns locais. Então, fica aqui a sugestão para Vossa Excelência, para nós solicitarmos essa reunião via presidente, e nós podemos fazer, inclusive, no gabinete da presidência, minutos antes de uma sessão plenária normal. Obrigado. Obrigada, vereador.
Vereador Alemão do Gás, por tempo regimental de até 10 minutos. Boa noite, senhora presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores da TV Câmara. Venho a essa tribuna para ressaltar os fatos que ocorrem em nossa cidade de Santa Maria. Como o vereador Valdir falou, estou de acordo com ele, mas até certo sentido. O problema da rua João Franciscato é um problema sério. Eles foram lá e ajeitaram a rua, mas não foi terminado o trabalho. Por quê? A Corsã faz mais de 60 dias que está lá. Está os buracos da Corsã lá, o senhor pode ir lá ver. E se a Corsã não concluir o trabalho dela, não é possível fazer o trabalho. A prefeitura vai lá, vai fazer o trabalho, vão esburaquear todo de novo, como eles fazem em toda a cidade. Também, lá na rua João Xere, faz meses já que eu estou pedindo. Eles foram lá, tiraram um gato d'água, arrebentaram o esgoto, e eles vão lá, quando está chovendo, eles vão lá. E dizem, não, agora quando o tempo estiver bom, nós vamos arrumar. Mas fica uma semana, duas semanas de sol, e eles se somem, eles não aparecem. Então, o que é que acontece? Eu sou um vereador presente no bairro São José. Às vezes, tenho vergonha de estar lá trabalhando, vendendo o meu gás. Porque, realmente, tem problemas sérios. Mas os problemas serão resolvidos. Tudo no seu determinado tempo. Não é de uma hora para outra. Que o São José estava abandonado há mais de 20 anos. Entrava prefeito, saía prefeito. E muito pouco. 20 anos eu não digo. Uns 15 anos, 16. É. Era pouca coisa que faziam lá no São José. Eu sei porque eu faz anos que vendo gás ali. E eu conheço todas as ruas, conheço os moradores do bairro, inclusive, e sei a precariedade daquele bairro. Porque do jeito que está, não pode continuar. Estou de acordo. Temos que arrumar. Mas a coisa não funciona assim. A palavra está segurada ao vereador na tribuna. Então, o que é que acontece? Nós somos os representantes do povo, os 21 vereadores, como eu falei na sessão passada. Eu tenho mais de 1.700 pedidos de providência, mais de 1.700, e poucos são atendidos. Tudo bem, mas tem que ver o porquê que não estão fazendo. É um problema muito sério. Mas, o que o vereador faz de bem, faz de bom para a comunidade, são poucas pessoas que reconhecem. Eles só sabem pisar em cima dos 21 vereadores. O meu primeiro projeto de lei hoje beneficia mais de 40 mil pessoas na cidade. A isenção do parquímetro para pessoas acima de 60 anos e pessoas com deficiência. Isso ninguém enxerga. Como a reabertura da casa lotérica de Camobi, que eu briguei muito, porque ficou 2 anos fechada a casa lotérica, e ninguém foi junto à superintendência da Caixa Econômica Federal falar com os responsáveis o porquê que estava fechada a caixa. Isso eu tenho documentado e provo. Provo isso. Então, hoje beneficia mais 30 e poucas mil pessoas em Camobi. Nós não tínhamos uma casa lotérica lá. Eu estou cumprindo com o meu dever e o meu papel. Eu sou um vereador
que estou ao lado do povo e continuo ao lado do povo. Eu não fujo do povo. Eu não sou aquele vereador que vai de 4 em 4 anos só para pedir voto. Eu não sou aquele vereador. E aonde eu vou de cabeça erguida. Então, gostaria de dizer para toda a comunidade de Santa Maria, eu não sou o vereador desse bairro, daquele, do outro e do outro. Eu recebo todas as pessoas do meu gabinete. E todos são bem recebidos. Como meus assessores parlamentares estão trabalhando em diversos bairros da cidade, fazendo os pedidos. Porque se nós não estaríamos trabalhando, nós não teríamos hoje mais de 1.700 pedidos de providência. Era o que eu tinha para o momento. Meu muito obrigado. Vereador Daniel Diniz, por 10 minutos, tempo regimental de 10 minutos. Liderança do Partido dos Trabalhadores. Presidente, doutora Cida Brizola, quero que Vossa Excelência preste muita atenção na minha fala nesse momento, como quero que o vereador Admar Possebon preste muita atenção na minha fala, como os demais vereadores. Utilizei a tribuna aqui para exercer a minha função, a minha atribuição como parlamentar, e logo que chego até a minha cadeira, a minha mesa aqui, recebo uma mensagem de um cargo de confiança da administração municipal do prefeito Jorge Possebon, um cargo esse ligado ao PSDB, senhor Elton Chaves. Tentando, de alguma forma, questionar a minha fala. Mas, ora, Elton, te coloca no teu lugar. Vai trabalhar, Elton. Vai ajudar o teu prefeito a amenizar os problemas de Santa Maria. Se o chapéu serviu, coloca com as duas mãos na tua cabeça, Elton. Nós, vereadores, estamos aqui para trabalhar pelo povo e ganhamos e recebemos para isso. Agora, tu, eu não posso dizer a mesma coisa. Se tu está valorizando aquilo que o povo te paga, porque tu fica só fazendo serviço de politicagem na Prefeitura de Santa Maria. Me respeita para ser respeitado, senhor Elton Chaves. Que envergonha quem lhe indicou para estar na frente da Prefeitura. Isso é um desrespeito, isso é uma desmoralização para um governo ter um CC da postura desse cidadão. É lamentável um vereador, uma autoridade eleita pelo povo de Santa Maria, vir até a tribuna e não levar 5 minutos e ser questionado por um cargo de confiança do prefeito. A minha pronúncia aqui, o meu pronunciamento, não foi direcionado a Vossa Excelência, senhor Elton Chaves, foi direcionado a outras pessoas que estão trabalhando no interior, fazendo politicagem nas costas do prefeito Jorge Possebon. E nós aqui, nós temos autoridade, temos imunidade parlamentar aqui para vir aqui fazer os questionamentos. Agora, espero que o prefeito Jorge Possebon, espero que as pessoas que lhe confiaram esta vaga lá na Prefeitura de Santa Maria possam rever as suas posições. Isso envergonha a bancada do PSDB aqui na Câmara de Vereadores. Já pensou, vereador Luciano Guerra, o senhor prefeito de Santa Maria e um militante, um cargo de confiança nosso, vir aqui questionar uma atitude do vereador Juliano Soares? Isso é lamentável, isso é lamentável, isso é uma vergonha. Sei, vereador Ademar Possebon, que não é orientação sua. Sei, vereador Juba, que não é orientação sua. Sei, vereadora Lorena, que não é orientação sua. E sei, vereador Coronel Vargas, que não é orientação sua. E nem do prefeito Jorge Possebon. Mas enquadre esse cargo de confiança. Faça ele trabalhar de verdade pelo município de Santa Maria, porque ele está sendo pago pelos nossos contribuintes, pelos nossos cidadãos santamarienses. Agora, ficar querendo intimidar, mandar mensagem para vereador, é lamentável, é uma vergonha. Um cargo de confiança do PSDB querer intimidar um vereador da bancada de oposição. A que ponto chegamos isso? A que ponto nós chegamos, meus colegas vereadores e vereadoras? E eu faço esse desabafo aqui, defendendo o nosso parlamento e os 21 vereadores. É uma vergonha um CC, um cargo de confiança do prefeito, querer intimidar um vereador. Te coloca no teu lugar, Elton. Te coloca no teu lugar, te coloca no teu quadrado, seu irresponsável. Isso é uma vergonha. Tu acha que tu está falando com piá? O que é isso, meu povo? O que é isso? É a mesma coisa que um cidadão querer ir lá e questionar o discurso de um deputado. O deputado tem legitimidade para falar o bem ou o mal. O discurso é a responsabilidade dele.
Agora nós não podemos admitir, e eu espero, vereador César Gueye, o senhor como líder do governo, eu espero o senhor como líder do governo e o vereador Coronel Vargas que venham aqui nessa tribuna, que venham aqui pedir desculpa para o nosso parlamento por essa atitude irresponsável desse cargo de confiança do prefeito Possobon, porque hoje é com o vereador Daniel Diniz, amanhã pode ser com o vereador Ovidio Maier. E aonde que está a nossa legitimidade? Aonde que está o nosso trabalho? Porque nós somos pagos pelo povo e fomos eleitos para isso. E nós não podemos aceitar, meu amigo Fuca, que isso possa acontecer, seja lá com CC de partido que for, mas nós precisamos ser respeitados, minha querida amiga e secretária Sandra Rebelato. Nós precisamos ser respeitados nessa casa. E se houver a necessidade, vou convocar esse cargo de confiança aqui para vir dar explicação e satisfação do seu relatório de trabalho, que eu tenho certeza que nem agenda ele deve ter. Como nós temos que convocar outros também para vir aqui e dar explicação das suas atividades, porque ficam para baixo, para cima, fazendo fofoca nos corredores e prejudicando o prefeito e o vice-prefeito. Você criou dentro da administração do governo Possobon isso aqui, disputas entre cargos de confiança, entre superintendentes, querendo colocar um contra o outro, intriga. É o grupo do Sequim contra o grupo do Possobon, o grupo do Possobon contra o grupo do Sequim, só não enxerga quem não quer. Mas isso não é porque os dois não estão cedendo, nem o prefeito nem o vice, é porque alguns cargos de confiança estão ali querendo fazer disputa, querendo antecipar um processo eleitoral. Portanto, te coloca no teu lugar, Elton, te coloca no teu lugar, porque tu não está brincando, eu não estou brincando e tu não está lidando com o piá. Muito obrigado. Vereadora Celita, por tempo regimental de 5 minutos. Senhora presidenta, prezados colegas vereadores, público aqui presente, público que nos assiste pelos meios de comunicação, quero dizer que venho a essa tribuna para reforçar algumas falas, senhora presidenta, de alguns colegas que me antecederam quanto às condições de trabalho, ou então de efetivação do trabalho naquelas oportunidades em que os vereadores, em que a infraestrutura está trabalhando. Semana passada estive em agenda com o engenheiro Severo, secretário de infraestrutura, e pedi a ele que ele reforce aos seus colegas profissionais da área que eles possam fazer a conclusão da melhor forma possível destas obras. Já não está fácil, já não está fácil ir até alguma vila, comunidade, região, para fazer uma melhoria nas ruas, nas estradas, e muitas vezes estas não ficam devidamente bem acabadas. Então, é preciso que tenha uma fiscalização muito mais aprofundada, porque é o que aconteceu agora, nessa semana, aqui neste alagamento de dejetos na Avenida Rio Branco, com a nossa aqui em frente à Câmara, onde os moradores acabam nos xingando, achando que nós temos alguma coisa a ver com tudo aquilo ali. O que que nós fizemos? Nós, vereadores, solicitamos. E foi realizado um trabalho em poucas horas, em poucos dias, retorna o problema. Então, é preciso, quando for fazer, que seja bem feito o trabalho, do contrário, fica um tempo perdido, dinheiro gasto e dinheiro que o povo de Santa Maria não quer estar colocando fora. Uma outra questão que eu gostaria de reforçar, e nós temos trabalhado bastante o tema, dada a necessidade e a importância, é quanto priorizarmos, através do trabalho da Comissão de Educação, as condições dos espaços físicos, vereadora Lorena, das nossas escolas municipais. Como muito bem colocou o colega Maneco, nós estamos numa jornada de trabalho e de várias agendas
para nós termos as nossas escolas devidamente com as suas matrículas, com as suas condições adequadas para receberem verbas, sejam de parlamentares ou das impositivas. As emendas impositivas, nós temos convicção, é verdade, vereador Vanderlei, que poderá dar certo, sim, vereadora Cida, desde que possamos, cada um de nós, parlamentares, profissionais, o executivo, fazer a nossa parte para que possamos resolver o problema das escolas e também das instituições públicas da cidade, da saúde em especial. Eu gostaria de uma parte, vereador. Sobre esse tema, vereadora, que fique bem claro que a nossa parte do legislativo está sendo muito bem feita e muito bem elaborada. Nós temos que nos preparar, quem tem que se preparar para isso é o executivo, porque a partir do ano que vem, isto vai se perpetuar na nossa casa e também lá. Então, quem tem que se organizar e se preparar para o futuro é o nosso executivo, seja ele do prefeito que está no momento e dos futuros prefeitos que virão. Parabéns, obrigada. Bom, e para resolver esta demanda, ou para encaminhar essa demanda nessa jornada ou nesse cronograma de atividades das escolas pela Comissão de Educação, nós hoje tivemos, então, uma agenda muito especial, onde nós já vamos propor, já em conversa, em reunião com a secretária Lúcia Madruga, uma profissional respeitada, responsável, para nós irmos até o prefeito, a comissão, a secretária, os nossos vereadores, irmos ao prefeito e solicitarmos que seja priorizado um departamento de obras escolares, aonde profissionais da área, tanto da execução quanto de projetos, possam estar já se preparando, porque, com certeza, o que nós queremos é ver as nossas escolas, não somente as escolas, mas prioritariamente as nossas escolas, em condições de atender os nossos educandos e as suas comunidades escolares da melhor forma possível. Seria isso, senhora presidenta. Agradeço a oportunidade. Presidente, questão de ordem. Solicito espaço de liderança do PTB por 5 minutos, por lo menos. Deferido, vereador. Obrigado. Estimada presidente, doutora Cida, vereadores, vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores de casa. Eu acho que nesta Câmara de Vereadores, o único que fala mal das tais de emendas sou eu. E vou continuar falando mal. Essa questão de emenda impositiva, com todo respeito ao seu projeto de lei, vereador Araújo, que tem muito mérito, só que eu creio que isso aí não vai sair do papel. Olha, um prefeito que tem que atender 100 e tantas emendas, vocês acham que ele vai atender isso aí? Não vai atender. Eu nunca vi prefeito preocupado com vereador, com emenda de vereador, não tem nada disso. Daí você diz, mas agora é lei. Sim, mas é uma lei que não dá para cumprir. Como que vai cumprir? Uma prefeitura não manda capinar uma praça, vai fazer 100 e tantas emendas? Não vai fazer. Isso é ilusório. É ilusório. Anotem o que eu estou dizendo. Ponho nos anais dessa casa. Isso vai servir, sabe para quê? Para processar o prefeito, para pedir impeachment do prefeito, porque não cumpriu a lei. E por que que ele não cumpriu a lei? Porque não tem condição de cumprir. Qual é o prefeito que vai fazer 150 obras pedidas por vereador ainda? Né? Logo pedida por vereador. Você sabe que prefeito também não quer saber de vereador. Não quer emenda, não quer vereador, não quer nada. Então, isso aí não vai sair do papel. Eu quero que vocês façam, eu engoli as minhas palavras aqui nessa tribuna. Escutem o que eu estou dizendo. Seria só esse alerta que eu queria fazer por enquanto, para eu não me estender em outras coisas que já temos na manga.
Eu realmente não acredito nisso. Quando eu vim falar das minhas emendas aqui, que a gente precisava o dinheiro da Câmara, mas não era nada impositivo. Aliás, ninguém gosta de nada impositivo. Tu tem que fazer de acordo com a necessidade. Pobre dos prefeitos que vão ter que conviver com isso aí. Não vão fazer. Depois eu quero que você me diga. Aliás, eu vou dizer para o prefeito o seguinte: as minhas o senhor não faça nenhuma, que eu acho que eu nem vou pedir. Já nem faça nenhuma das minhas, para ver se faz a de algum outro colega. Ver se faz uma meia dúzia. Obrigado, uma boa tarde. Vereadora Adelar Vargas, por tempo regimental de 5 minutos. Cumprimentar a nossa presidente, doutora Cida, senhores vereadores, público presente, que está aqui no plenário, também a nossa amiga, sempre vereadora Sandra Rebelato, que está aí presente, junto conosco, aos telespectadores da TV Câmara. Vem essa tribuna, senhora presidente, e já vou solicitar meu sempre amigo Coronel Vargas, que é uma situação que eu estou preocupado, a questão das lombadas eletrônicas. Senhora presidente, eu preciso que a senhora faça um documento, entregue pessoalmente para o nosso presidente Bolsonaro. Questão, na faixa de São Pedro, já morreu 2 pessoas por falta da lombada eletrônica. Alta velocidade. Um senhor foi atingido com 130 km por hora, um rapaz irresponsável, e outro de madrugada também. Se tivesse a lombada eletrônica, não teria acontecido isso. O que é a minha preocupação? É com a segurança, coronel. Então, sugiro que a presidente faça um documento, que os 21 vereadores assinem, entregue para o nosso presidente, para a questão da segurança. Exemplo, Passo das Tropas, tem um colégio. Aquela lombada eletrônica foi colocada no tempo do que o deputado Paulo Pimenta foi atrás, junto ao nosso engenheiro Denit, e foi colocada aquela lombada eletrônica. Não era para multar, era para ajudar na questão da segurança das crianças na escola. Camobi, bairro Camobi, tem a parte, vereador. Vereadora Adelar Vargas, uma parte. Eu acho que o senhor tem toda a razão. A grande maioria dessas comunidades na volta de Santa Maria, 90% dos problemas se resolve do trânsito com a lombada eletrônica, com uma sinaleira, mas são coisas do DENIT e parece que nós estamos distante deles e não faz. 90% dos problemas se resolve com a lombada, com uma sinaleira, com algo assim. Isto é o que as comunidades dizem. Obrigado. E estive ontem no DENIT falando com o engenheiro Toneto, na questão das obras aqui no Iguleone, com a presidente Inês do bairro Santos. Ele me falou que tem vários prefeitos, vereador Ovidio, que estão mandando ofícios para ele, pedindo encarecidamente que seja colocado novamente as lombadas eletrônicas, vereador Maneco. Senhor, por favor, nos ajude, porque é uma questão de segurança para as crianças da nossa cidade. A lombada eletrônica não é só para multar, como diz o vereador Ovidio, é para ajudar na questão da segurança no trânsito. Muitas pessoas morrem porque a lombada eletrônica hoje não está sendo utilizada como para o trânsito. Também vem dizer, vereadora doutora Deile, que ontem estive na Travessa Espíndola, e o seu nome foi muito bem referendado lá pela comunidade. As pessoas estão apavoradas com as ruas daquela comunidade. Hoje está intransitável, a prefeitura esteve lá, colocou alguns trechos, algumas pedras, mas não resolveu o problema. A comunidade está pedindo ajuda de todos os vereadores que vão lá. Já tiveram vários vereadores lá. Então, essa é uma reivindicação, principalmente para a senhora que mora naquele local. Eu sei que a senhora tem um carinho especial para a comunidade e está lutando por isso. Então, a comunidade nos pede e a gente, como vereador, vai atrás. E, novamente, presidente, estou pedindo ao Executivo que faça a restauração asfáltica da rua Ovidio de Azevedo. O vereador Daniel já esteve lá, o Jorgito já esteve lá, eu já estou sendo quase proibido de entrar na Vila Jockey Club. Estou proibido já de entrar na Vila Jockey Club. Qualquer dia o meu carro vai ser apedrejado. Vai ser apedrejado o meu carro lá, vereador Vanderlei. Não, o senhor dá risada porque não é o senhor que vive todos os dias lá, as pessoas cobrando, que nem o vereador Alemão do Gás, do bairro São José. A gente é cobrado. Eu já estou sendo impedido de entrar lá, porque as pessoas, no vídeo da Azevedo, que é só fazer restauração asfáltica. Outro exemplo, bairro Tancredo Neves, rua Marfisa Franco Rosa,
onde mora a vereadora Celita, do lado da Marfisa Franco Rosa. A Marfisa Franco Rosa, qualquer dia, vai dar um acidente grave. É só faz 2 anos que a gente está pedindo a recuperação asfáltica, vereador Alexandre Vargas. Será por causa que é desse vereador? Será que eu vou ter que renunciar à Câmara de Vereadores? Será que o problema é eu? Eu vou fazer que nem o Cláudio Rosa, vou roncar aqui nessa tribuna. Vou roncar. Cláudio Rosa roncava aqui, né? Então eu vou começar a roncar aqui. Porque, olha, está difícil. Eu não quero que me prejudique. Estão prejudicando a comunidade da Jockey Club. É uma questão de SOS, é uma questão de utilidade pública, saúde pública, de tudo, porque os ônibus não passam mais. O caminhão do lixo vai lá, não tem uma fiscalização suficiente, passa mais de 30 toneladas naquela rua de noite, passa mais de 50 caminhões de lixo ali e a comunidade está sofrendo diariamente. Muito obrigado, professor. Vereador César Guim. Vereadora Lorena. Vereador Alexandre Vargas, por 5 minutos regimental. Senhor presidente, pena ter só 5 minutos, mas a nossa deputada já se encontra aqui, nossa casa. Mas vou relatar então, vereador Bolinha, algumas ruas da nossa cidade, mesmo esta casa aprovando 78 milhões para a nossa cidade, para terminar com essa buraqueira da nossa cidade, algumas ruas principais da nossa cidade que estão intransitáveis. Não concordo com o vereador Alemão do Gás, porque morei quase 20 anos no bairro São José e eu nunca tinha visto o bairro São José tão atirado em questão de ruas, de pavimentação, onde é asfalto, onde é paralelepípedo e onde é, terra, chão lá. Eu nunca tinha visto. Rua Castro Alves, intransitável. Olegário Mariano, intransitável. No bairro Parque Pedro Machado, quase todas as ruas, tanto asfaltadas quanto de paralelepípedo, intransitáveis. Bairro Camobi, que é o bairro onde eu moro, então, nem se fala, vereador Daniel Diniz mora lá, vereador Juba mora lá, e o vereador Maneco. Rua Radialista Oswaldo Nobre. Pelo amor de Deus, vereador Bolinha, eu não sei mais o que fazer, tanto buraco naquela rua Radialista Oswaldo Nobre. Passo das Tropas, totalmente intransitável. Bairro Medianeira, bairro onde mora o vereador Vanderlei, não sei mais o que falar. Não é só o senhor, vereador Bolinha, que não pode mais andar de carro nesses bairros. É, daqui um dia vão apedrejar o nosso carro, porque acho que o vereador que pode ir lá e pode arrumar a rua. Rua Canário, no bairro Campestre. Tivemos uma comissão aqui, reunião com os moradores, a Secretaria de Infraestrutura ficou de ir lá, não foi lá, o caminhão do lixo não está entrando na rua, vamos cobrar, vamos continuar cobrando. Nós estamos fadados aqui à cidade dos buracos. Já saiu 2 vezes na RBS estadual a questão dos buracos de Santa Maria. E nós, vereadores, que somos cobrados pelas pessoas que votaram em nós. Repito, essa casa aprovou 78 milhões de reais. Pelo amor de Deus, façam alguma coisa pelas nossas ruas. Façam a gestão desses valores. IP Saúde, vereadora Cida, vereadora Luci, vereadores, hoje terminou o prazo que novamente a prefeitura pediu para fazer o documento de adesão dos servidores. Foi em março que nós tivemos a reunião da Comissão de Saúde aqui, até agora, nada. Vai fazer mais de 3 meses, quatro meses. Gente, questão de saúde para servidores, para qualquer pessoa, é questão prioritária. O prefeito tem que ter prioridades na sua gestão. Hoje, nós conversando na nossa Comissão de Saúde, nós falamos isso, primeiro de tudo é a saúde das pessoas. O que as pessoas querem no nosso município não é muito,
é a saúde e pavimentação das nossas ruas. Tendo isso, senhor prefeito, tendo isso, eu tenho certeza que a sua gestão vai melhorar muito mais. Fraldas geriátricas. Novamente, não temos fraldas geriátricas. Vamos ter que fazer uma audiência pública e trazer os representantes do governo do Estado, Ministério Público, e pedir esse repasse do governo do Estado. Viajamos para Porto Alegre, conseguimos um repasse, mas muito pouco, 50 kits, e já faziam 7, 9 meses que estava atrasado o repasse. E totalmente contra o aumento da passagem. Sou totalmente contra o reajuste da passagem, tenho o direito, como vereador, como cidadão, de ser contra. Quem é a favor, por favor, respeite a minha opinião, que eu sou totalmente contra o reajuste da passagem. Se querem escutar o lado dos empresários, escutem, mas eu sou totalmente contra, porque os nossos veículos têm mais de 20 anos, trafegando na nossa cidade. E não esqueça, eu sou fiscal da prefeitura e eu sei o que eu estou falando. São latas de sardinha. E última coisa, senhor presidente, para terminar, para concluir. Ressaltar que essa casa, na última viagem a Brasília, novamente, trouxemos R$1.300.000 de emendas da bancada gaúcha para hospital, casa de saúde. Eu, vereador Mortari e vereadora Adelar Vargas Bolinha, representamos os 21 vereadores. Não foi nós somente que conseguimos com o nosso trabalho, foi representando todos os senhores. Muito obrigado. Dou por encerrada essa sessão. Em um minuto estão convocados os vereadores para a sessão extraordinária. Para a segunda discussão do projeto 8896 do Executivo. Então, vou pedir verificação do quórum para a segunda sessão, para a sessão extraordinária desta tarde. Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário, vereador Ademar Pozobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereadora Celita da Silva, professora Celita em plenário, vereador César Guém em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora Deile Silva, doutora Deile em plenário, vereador João Caos em viagem autorizada, vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão, em viagem autorizada. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duarte, professora Tiada Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em viagem autorizada. Vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acordo, senhora presidente. Obrigada, vereador. Vamos então à leitura do projeto. Projeto de lei número 8896. Em segunda discussão do Executivo, institui o Fundo Municipal de Meio Ambiente e revoga a Lei nº 4171, de 26 de junho de 1998, e da outras providências. Parecer da Procuradoria e assessoria favorável ao projeto com as emendas. Parecer conjunto CCJ, COF e Saúde e Meio Ambiente pela normal tramitação do projeto com as emendas. Para a segunda discussão, em discussão, vereador César Guém, para o tempo regimental de 10 minutos. Presidente, uma saudação.
Saudação aos demais colegas da mesa, colegas vereadores, vereadoras, distinto público que nos assiste até esta hora, nossos telespectadores. Vou ser o mais breve possível. Saudar o deputado Zucco, presente nossa sessão, daqui a pouquinho abrindo os trabalhos da Assembleia Legislativa à frente da comissão da venda de bebidas alcoólicas nos estádios de futebol. Queria saudar a nossa secretária Sandra Rebelato, secretária de Meio Ambiente. Muita honra, participa desse momento importante para a sua secretaria, a Janete, sua assessora, Luiz Cláudio Mello, presidente do nosso Inter Santa Maria, Zap, demais pessoas importantes da nossa sociedade aqui presentes. Esse projeto de lei 8896, ele institui o Fundo Municipal do Meio Ambiente, revoga a lei municipal 4741, de 1998, nosso saudoso prefeito Oswaldo Nascimento da Silva, e dá outras providências também. O fato é que cada dia mais aumentam as exigências da sociedade por maior empenho do poder público, principalmente em relação às questões ambientais. É crescente a preocupação social pela preservação do meio ambiente, de modo a garantir um presente digno para as atuais gerações e gerações futuras, tendo desta maneira um planeta ambientalmente sustentável. Nesse contexto, então, o município de Santa Maria vem ampliando a qualidade e quantidade de ações que visam a preservação do nosso meio ambiente. Muitas dessas ações eram coordenadas pelo governo do Estado, pela FEPAM, mas que, por lei estadual, foram direcionadas aos municípios gaúchos, sem a devida respectiva previsão de compensação financeira, como deixou muito claro sempre a nossa sempre vereadora Sandra Belato, correspondente aos encargos atribuídos para tal atividade. Atualmente, os recursos necessários para a manutenção dessas ações estão contingenciadas para o nosso município. Entretanto, todos esses recursos foram gerados pela equipe da Secretaria do Meio Ambiente, a qual não possui plena autonomia para utilizá-las no aprimoramento das ações e programas de preservação ambiental, nem para aprimorar e fortalecer mecanismos de fiscalização e licenciamento obrigatoriamente provocados por essa secretaria. A aprovação desta lei fortalecerá a responsabilidade e a transparência com o uso de recursos públicos e fará com que a Secretaria Municipal de Meio Ambiente tenha maior dinamismo, com respostas mais eficazes e ágeis nas demandas urgentes ambientais, uma vez que terá a garantia de custeio na receita produzida por ela. Eu gostaria de agradecer aos presidentes das comissões, doutora Dele, da Saúde, Maneco, da nossa Comissão de Orçamento e Finanças, do Juba, nossa Comissão da Justiça, pelo pronto atendimento de fazermos, antes dessa sessão, uma reunião em conjunta das três secretarias, da qual sou relator dessa legislação e foi aprovado por unanimidade. Então, eu quero agradecer muito pela prontidão e compreensão de todos vocês, pela importância deste ato que nós fizemos antes de iniciar a sessão. Também vou solicitar à secretária Sandra Rebelato uma planilha do trabalho da aplicação desses recursos, doravante disponibilizados, e eu repassarei a todos os colegas vereadores e vereadoras essa listagem, onde serão aplicados os recursos. Vou passar pelo crivo de vocês e, com certeza, algumas sugestões, vereadora Sandra, sempre vereadora Sandra, secretária do município Meio Ambiente, nós poderemos fazer, então, relacionar todos os itens importantes, onde serão aplicados recursos, com a sugestão dos nossos vereadores aqui presentes. Ok? Então, muito obrigado pelo todos vocês pela atenção, obrigado por ter a quiescência de provocar uma reunião extraordinária para aprovarmos esse importante momento histórico da nossa cidade, que é essa lei fundamental e municipal do nosso município. Muito obrigado pela atenção de vocês e a compreensão. Em discussão ainda, vereador Alexandre Vargas, por tempo regimental de 10 minutos. Vou tentar ser breve, senhora presidente, mas é importante ressaltar para todos que estão nos assistindo na TV Câmara o trabalho
do vereador. Um exemplo que a gente dá é a questão desse projeto de lei, que vai ser votado daqui a alguns minutos, importantíssimo para a nossa cidade em relação do meio ambiente. Pois esse fundo vai disponibilizar valores para que a secretaria possa se comportar melhor em questão de computadores, questão de caminhões, e que realmente hoje, como servidor, eu trabalhei na Secretaria de Meio Ambiente, é necessário. Caminhões para podar árvore, computadores, equipar a secretaria com materiais, automóveis, que mais? Oi? Softwares. Enfim, equipamentos para que a secretaria, hoje, que está como secretária a nossa sempre vereadora Sandra Rebelato, que ela possa gerar a secretaria e poder atender o público, atender as pessoas da nossa cidade. Então, vejam bem, muitas pessoas me perguntam, Alexandre, tu é vereador de oposição, tu é vereador de situação, o que, que tu é, afinal? Eu sou pelo bem da cidade. Que for pelo bem da cidade, nós sempre vamos trabalhar, e isso eu falei para a secretária Sandra, a favor da nossa população, independente quem estiver no governo, independente quem for o prefeito, independente quem for o governador, independente quem for o presidente. Nós temos que pensar no bem da nossa cidade, no bem do nosso estado, no bem do nosso país. E sempre otimistas e buscando recursos para melhorar a vida dos nossos cidadãos, dos nossos eleitores, dos nossos amigos, dos nossos filhos, dos nossos pais, das nossas familiares, da nossa cidade e, como eu falei, no nosso estado, no nosso Brasil. Não adianta a gente ser oposição para dizer que é opositor, que é contra isso e contra aquilo. A gente tem que ser justo. Se a gente tem condições nessa casa aqui, que tem, se não me engano, 1.300.000 na conta desse fundo, e a gente conseguir agora colocar um projeto de lei que desde 1998, que é a lei anterior, a gente mudar e ajudar a Secretaria de Meio Ambiente, ajudar a gestão, independente, como falei, de prefeito, independente de quem está gerando lá. Não tenho ninguém de cargo de confiança na prefeitura, não tenho ninguém do meu partido na Secretaria de Meio Ambiente, nem outra secretaria, mas eu sei que é para o bem da população, eu sei que é para o bem, e os vereadores aqui da oposição sabem disso, têm essa consciência, foram unânimes. Quando a gente se reuniu aqui, a COF, a CCJ, todos os vereadores foram unânimes e aprovaram aqui as comissões, adiantando o processo para que, mais rápido possível, a gente consiga esses valores que a secretaria, a secretária Sandra e toda a sua equipe do meio ambiente consigam gerar esses valores para o bem da nossa cidade. Então, somos, senhora presidente, senhora também, que é do partido da secretária Sandra, vereadora Luci, que eu também sempre lutando pelo bem da nossa cidade, todos os vereadores aqui com esse entendimento, vereador Maneco, que é da área também, que entende muito mais de meio ambiente do que este vereador que vos fala, e outros vereadores que já foram secretários do município, vereador Daniel Diniz já foi secretário do município, vereador Vanderlei, que também já participou de várias gestões, vereador Juba, vereador Alemão do Gás, vereador Lorena, que já foi secretária, secretário César Guen, também já foi, coronel Vargas, que retorna agora a essa casa, Ademar Pozobon, que, além do irmão do prefeito, sabe da nossa postura nessa casa, que é para o bem da cidade, nós vamos votar, mas eu achei importante, presidente, ressaltar e vir nessa tribuna. Eu sei que a nossa deputada se encontra aqui já na nossa casa, mas a gente tem que informar a população que é nessa casa que é aprovado ou reprovado projetos para o bem ou para o mal da nossa cidade. Então, essa casa aqui está de parabéns, pois desde 1998, que existe esse anterior projeto de lei, e que agora nós vamos transformar em um projeto de lei 8896, né, de 2019, para o bem do nosso meio ambiente, para o bem
da Secretaria de Meio Ambiente e para o bem da nossa população, que tanto carece de atenção na nossa cidade. Esse é o papel da Câmara de Vereadores, esse é o papel dos vereadores de Santa Maria, e os 21 vereadores estão de parabéns por unanimidade. Eu tenho certeza que vão aprovar esse projeto de lei. Eu defendo, sim, e peço para que os meus colegas todos aprovem esse projeto, porque a gente sabe que é muito importante para a nossa cidade. Muito obrigado. Vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora Presidenta Maria Aparecida Brizola, não usarei os 10 minutos regimentais, até pelo adiantado da hora, em respeito àqueles que já se fazem presente, representantes da Assembleia Legislativa, os representantes também dos nossos clubes de futebol, pelo interesse e a relevância do tema que estará sendo tratado aqui na sequência. Mas eu fiz questão de vir aqui a esta tribuna, cara secretária Sandra Rebelato, para, em nome da oposição nesta casa, eu como líder da oposição, venho dizer que nós não somos oposição simplesmente para ser contra tudo o que for trazido para essa casa. Nós somos a favor daquilo que for do interesse coletivo e somos contra aquilo que não for do interesse coletivo. Por isso, nós, e eu quero aqui saudar a postura e a diplomacia do vereador César Guim em tratar esses temas como líder do governo. Um líder do governo, vereador César Guim, não é para vir aqui a essa tribuna para debater e contrariar tudo aquilo que a oposição falar do governo. O líder do governo é aquele que articula, que dialoga e que conversa respeitosamente com todos os vereadores, seja da situação ou da oposição, e a sua postura neste foi o que pesou muito, porque todos aqui sabem que este projeto, ele teria, dentro da tramitação regimental normal, nós teríamos algumas semanas ainda para colocá-lo em votação, porque nós tivemos um acordo de reunir 3 comissões e dar o parecer dessas comissões. Tivemos acordo para realizar essa sessão extraordinária a seu pedido. E quando o senhor procurou em meu gabinete, como líder da oposição, para nos fazer esse pedido, para que pudéssemos acelerar esse processo, nós compreendemos a importância desse projeto para Santa Maria. Eu ouvi muito a secretária Sandra Rebelato, as suas angústias, as suas dificuldades, inclusive de pequenas ações da secretaria que eram inviabilizadas pelos recursos escassos e praticamente inexistentes. Então, é por isto que, em nome da nossa bancada de oposição, nós viemos aqui dizer que somos favoráveis, sim, a este projeto, é muito importante para a nossa cidade, e também por reconhecer a forma com que o líder do governo respeitou a todos os vereadores e o diálogo com a oposição, que nós entendemos que é muito importante. Por isso, eu quero saudar a todos e as pessoas que nos assistem, nosso muito obrigado, e saudar aqui a imprensa que está presente, a imprensa da Câmara, a imprensa que vem cobrir aqui esta audiência pública, e parabenizar também pelo tema, na pessoa do Cláudio Zappi, nosso grande diretor da Rádio Imbuí, Rádio Nativa e demais emissoras, que está presente, também interesse sobre esse tema que vai ser tratado depois. Nós estamos hoje felizes, senhora Presidenta, porque todos estamos dando uma grande contribuição para o meio ambiente de Santa Maria. Muito obrigado. Vereador Daniel Diniz, por tempo regimental de até 10 minutos.
Presidente, doutora Cida, vereadores e vereadoras, comunidade santamariense, quero fazer uma saudação especial à minha querida amiga Sandra Rebelato, minha eterna colega e atualmente secretária de município. Secretária Sandra, assino aqui embaixo as falas e as considerações do vereador Valdir Oliveira. Mas é necessário destacar que muitas vezes a bancada do PT, por ser da oposição, é criticada porque só é do contra. Mas eu quero fazer um desafio aqui para alguns colegas vereadores que me tragam um projeto que nós rejeitamos ou votamos contra, que vem em benefício da cidade de Santa Maria. Nesse período de gestão do prefeito Jorge Possobon e também na gestão do prefeito César Schirmer, este vereador aqui da bancada do Partido dos Trabalhadores nunca votou um projeto que seja em benefício da cidade de Santa Maria, pelo bem da nossa cidade de Santa Maria, por ser do PT, por ser oposição, por oposição ao governo que esteja à frente da nossa administração municipal. Mas é necessário aqui destacar a habilidade, o equilíbrio e a capacidade do líder do governo, vereador César Guem e vereador vice-líder João Ricardo Vargas. Juliano Soares é o vice-líder? Desculpa, vereador Juba. Mas vocês têm um desafio enorme pela frente. Muitos projetos virão para esta Casa Legislativa. E o diálogo, antes dos projetos chegarem a este momento aqui, é fundamental para que possamos, sim, fazer o melhor pela nossa cidade de Santa Maria. Votaremos, sim, a favor de todos os projetos que tenham o diálogo, que respeite a tramitação interna, mas, acima de tudo, vereador Valdir Oliveira, vereador Luciano Guerra e vereadora Celita da Silva, que também fazem parte da bancada do Partido dos Trabalhadores. A transparência tem que existir. A transparência dos dados e dos números tem que existir. Porque nós não podemos votar aqui, nesta casa e nessa tribuna, projetos no escuro. Projetos que chegam de última hora e tentam, de alguma forma, atropelar o direito e o dever na qual a população de Santa Maria nos deu a oportunidade e o voto de confiança. Portanto, este projeto do Executivo, que veio aqui nesta casa, a secretária Sandra, trazendo outros projetos, ele vem a qualificar, ele vem a trazer benefícios para a equipe da Secretaria de Meio Ambiente, para dar uma melhor resposta eficaz para a nossa população que sofre hoje por falta de condições operacionais da nossa Secretaria de Meio Ambiente. E nós temos hoje recurso e muito recurso, mais de 1.300.000 depositado numa conta e esse recurso fica engessado somente à mercê do Conselho tomar as suas decisões. E a partir dessa alteração, dessas mudanças, o Conselho não deixa de ser importante nas decisões, mas a Secretaria, através da sua equipe técnica, do seu corpo de servidores, também passa a ter uma influência muito maior nas decisões e nos investimentos que terão a partir de agora. Portanto, secretária Sandra Rebelato, transmita os nossos parabéns à sua equipe, às pessoas que realizaram e estudaram esse projeto. Transmita também ao prefeito Jorge Possobon e ao vice-prefeito Sérgio Sequim, que o Partido dos Trabalhadores estará, sim, sempre ao lado dos projetos que venham, sim, beneficiar a nossa população de Santa Maria, mas construindo os projetos da base e não de cima para baixo. Muito obrigado pela atenção de todos e de todas. Vereadora Celita. Por 5 minutos, então, regimental. Senhora Presidenta, demais colegas vereadores, vereadores público que nos assiste, inclusive as pessoas da audiência pública, nosso cordial boa noite aqui da nossa querida Santa Maria. Não posso deixar de me manifestar, Presidenta, porque vivemos um momento ímpar. Comemorar a Semana do Meio Ambiente, falar sobre o meio ambiente, é algo muito simples. É algo muito simples. Agora, difícil
é a captação de recursos, prezada secretária Sandra. É a captação de recursos para que possamos, para que a senhora faça, junto com seus gestores, todo o desenvolvimento de um belo trabalho que, com certeza, estaremos acompanhando. Vereador César, meus cumprimentos do senhor, do vereador Juba, que com certeza conseguiram e conseguem resolver de uma forma muito tranquila, de uma forma muito cordial, respeitosa, este trabalho. E gostaríamos também, reforçando falas anteriores, de nós apresentarmos a nossa secretária Sandra Rebelato, apresentarmos a ela um planejamento de trabalho com as nossas reivindicações, com as nossas prioridades, uma vez que todos nós queremos qualificar, melhorar e gestar o meio ambiente da nossa cidade com muita vontade de fazer o melhor. Tenho realizado, os senhores acompanham, a comunidade acompanha, um trabalho bem interessante na questão dos resíduos sólidos, resíduos eletrônicos e resíduos eletroeletrônicos, como vai ser o caso da participação lá em Brasília, na Comissão de Direitos Humanos do Senado Federal, de um grande debate. Isto porque nós acreditamos que com estas ações se possa certamente melhorar, qualificar e não ficarmos apenas no saudosismo do trabalho. Nós precisamos de investimento, nós precisamos de ações, e essas ações planejadas com o financeiro certamente serão melhores. Então, secretária Sandra, a senhora e a sua equipe, contem sim com a bancada do Partido dos Trabalhadores. Contem com esta professora, com essa gestora, que sempre acreditou que é possível fazer algo. É possível quando se quer, quando se une, fazer o melhor. E quando aqui nós planejamos e nós aprovamos os projetos favoráveis à Santa Maria, é porque nós valorizamos este parlamento, valorizamos as pessoas que acreditaram, que acreditam e que continuarão acreditando em nós. Então, pelo adiantado da hora e pelas visitas especiais que temos hoje, seria isso, senhoras e senhores, mas eu não poderia, secretária Sandra, deixar de me manifestar dizendo que hoje nós tivemos, apesar, neste momento, uma tarde muito especial e o meio ambiente, com certeza, já está em festa. Obrigada. Vereador Maneco, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha através da TV Câmara, também os deputados que aqui se encontram, em especial ao nosso querido deputado José Riesgo, Santa Maria, da Gema, né? Um tríplice fraterno abraço à Vossa Senhoria. Também a Lisiane Bayer, que é da cidade de São Pedro, em nome deles, e a Santa Maria, melhor ainda, tá bem, seja mais uma da Gema, né? Então, cumprimentando ambos, que eu gostaria de cumprimentar todos aqueles que aqui estão para esta audiência pública. Dizer, vereadora Sandra Rebelato, que eu fico feliz por esse parlamento. E aí, Daniel Diniz, até mesmo pelas suas palavras, o amadurecimento e o comprometimento do parlamento com a cidade de Santa Maria. E aí, como presidente da Comissão de Orçamento e Finanças, hoje pela manhã, estava na universidade em atividade como educador, como professor, e o César Gay me ligou e disse, vamos propor uma reunião, e todos os vereadores, todos os 21 vereadores, entenderam da importância desse projeto nesta construção que é o meio ambiente, que tem o dia 5 de junho como seu dia do ambiente, e eu tenho um filho desse dia. Então, eu tenho que mais um motivo para querer que o meio ambiente seja sadio, para que nós tenhamos saúde no nosso meio. Quando eu falo muitas vezes que os hospitais estão cheios de pessoas lá acamadas, a grande maioria, e quem diz isso é a Organização Mundial da Saúde, quase 80% deles são oriundos de doenças que vêm do ambiente em que vive. Ambiente contaminado
é hospital lotado. E também aproveitar esse momento, até porque foi de nossa autoria no passado, projeto que diz respeito aos animais e que outros se somaram nesta casa, vereador Bolinha, enfim, não vou citar nomes, e que através desses recursos nós poderemos implementar. Hoje ainda falávamos a respeito do castromóvel, da castração de animais, e esse projeto serviu de, inclusive, num debate na Assembleia Legislativa, que é o projeto do microchip, que é o projeto que identifica o seu proprietário com relação aos animais. Também é dizer que hoje, se um animal em via pública, municipal, estadual ou federal não identificado, a responsabilidade é do Estado, do município ou da União. Então, com esse microchip, nós daremos a responsabilidade à sociedade. E também, né, já sabemos que tem uma licitação a respeito disso. Estivemos recentemente no Hospital Veterinário, através da nossa colega Lisiane, que está aguardando a sua visita, né, para realizar, de repente, uma licitação. Enfim, ela, o hospital e os seus alunos querem colaborar nesse processo. Também, com relação à Central de Bem-Estar Animal, que também é outro projeto que hoje está sendo implementado e que dá suporte, né, que dá suporte para o município, através das suas ações, através dos seus técnicos na implementação. E ainda tem um projeto de sugestão que poderá servir para o futuro, que é um Conselho Municipal de Proteção Animal, né, que em breve poderá chegar às suas mãos para que aí nós complementarmos. Ou seja, o chip é o proprietário, a central é o município e o conselho é a sociedade. E aí nós fechamos essa questão. E também, dentro dessa ação, e sabemos quando a senhora vereadora desta casa sempre esteve preocupada com as questões ambientais, né? Então, a coleta seletiva de lixo, enfim, temos muito para construirmos juntos. E, vereador César Guém, parabéns pela forma que o senhor conduziu, a sua grande liderança, mas, em especial, aos 21 vereadores que entenderam da importância que tem, né? E que domingo sabemos que terá uma atividade e, dentro do possível, estaremos presentes e que a maioria dos vereadores que lá estiver possa compartilhar, né, com essas atividades. Então, seria essa a minha contribuição, até por questão, questão do tempo. E, mais uma vez, aqueles cidadãos, o nosso querido internacional que aqui está, o rio-grandense, então, as representatividades, a nossa imprensa, que tanto defende o nosso esporte, né? E nós também, como esportista, né, categoria veterano da nossa cidade, eu tenho a honra de dizer que tive o Ademar Possobon de meu treinador. E como futebol amador e veterano, eu estou com 64 anos e tive a honra de ser campeão em todas as categorias de veterano que a cidade oportunizou. Então, fica aqui esse registro e, mais uma vez, Riesgo, que tenha um belo trabalho e obrigado por representar, junto com a Lisiane, a região central do Estado do Rio Grande do Sul. Obrigado. Vereador Bolinha, por tempo regimental de até 10 minutos. Cumprimentar a nossa presidente, os deputados Giuseppe Riesgo, Lisiane Baia, deputado Zucco. Tenho um carinho especial para o deputado Zucco. Dizer que esse projeto é muito importante para a nossa cidade. A gente que é defensora dos animais, e várias vezes conversei com a Sandra Rebelato por esse assunto, que hoje, veja esse assunto, muito importante. Esse dinheiro que nós vamos, esse projeto aqui, tem um recurso de 1.500.000 numa conta, vereador de Oliveira. E esse recurso, com certeza, peço encarecidamente à secretária Sandra Rebelato, deixe uma parte para os animais da nossa cidade. Já está sendo caso de saúde pública, o abandono de animais na nossa cidade. Com certeza, a secretária Sandra Rebelato, que tem um coração enorme, que sabe das dificuldades das pessoas que têm os animais, que muitas vezes abandonam nas ruas, muitas vezes não têm os cavalos, eles não têm um local, e com esse dinheiro, que vai ser feita uma licitação, que vai ter 3 empresas, 3 ONGs que vão participar dessa licitação, eles possam fazer um trabalho
de castrações, de microchipagem, envolvendo também aquelas pessoas que estão nessas vilas com a microchipagem, com certeza isso vai ser muito importante. Peço desculpa, então, você ligeiro aqui, você favorável do projeto, porque a gente que trabalha com os animais de rua, a gente que vê esse trabalho, doutora Adélia, com certeza nós estamos muito felizes, porque agora está condicionando o trabalho. Mas mais felizes ficaremos se nós criarmos o Conselho Municipal do Bem-Estar Animal e o Fundo Municipal do Bem-Estar Animal. Daí sim, a comunidade de Santa Maria estará crescendo para o desenvolvimento, estará crescendo emocionalmente, pensando no desenvolvimento, também no meio ambiente e também nos animais de Santa Maria. Muito obrigado. Obrigada. Não havendo quem queira discutir, eu coloco então em votação os vereadores que concordam com o projeto de lei número 8896 do Executivo permaneçam como estão, ou então se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Estando em ordem, presidente. Estando em ordem, vereador. Quero agradecer a todas as manifestações disponibilizadas pelos colegas, vereadores, vereadores, solicitar a dispensa da leitura e votação da redação final do projeto de lei aprovada nesse instante. Consulta o plenário para liberarmos se dispensar da leitura e votação da redação final do projeto de lei. Os vereadores que concordam com a liberação da leitura permaneçam como estão ou se manifestem de outra forma. Aprovado. Está encerrada a sessão, passa os trabalhos, então, estamos recebendo nesta casa, subcomissão com a temática de uso de bebidas, a discussão será uso de bebidas alcoólicas em estágio de futebol. Estamos com a presença aqui do deputado Tenente Coronel Zucco, do PSL, Francine Bayer, do PSB, e deputado Giuseppe Riesgo, do Novo. Então, colocamos eu, vereador Valdeci Oliveira, então, do PT. Então, coloco à disposição, estamos às ordens aqui, vamos, já pode assumir. Desculpa o atraso em função de uns extras que tivemos hoje. Obrigada. Convido a todos que permaneçam, porque o tema é de extrema relevância. Olá, há pouco terminou a sessão extraordinária que aprovou o projeto de lei de origem de autoria do Poder Executivo que cria o Fundo Municipal do Meio Ambiente. Esse projeto entrou em primeira discussão a pedido do líder do governo, vereador César Guen, e depois foi votado e aprovado em segunda discussão. Recapitulando o que de principal aconteceu na sessão de hoje, os três projetos que estavam na pauta foram aprovados. Também a moção em apoio ao governo do presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, foi aprovado por 12 votos favoráveis e 5 votos contrários. Já a moção de congratulações em homenagem à padaria Quipão foi retirada e entrará na pauta futuramente, entrará na pauta da sessão, possivelmente da próxima semana. E também, outra questão importante que cabe ressaltar, é a comissão especial que acompanha o projeto de lei complementar que proíbe, né, a circulação de veículos de tração animal no perímetro urbano central de Santa Maria, né, foi substituída pelos vereadores Maneco, que será o presidente da comissão, e o vereador César Guen, que será o relator, e terão a companhia também do vereador João Caos, que é o vice-presidente dessa comissão. Lembrando que na sessão de terça-feira, na sessão passada, as vereadoras Luci Duarte e Celita da Silva, que ocupavam os cargos de presidente e relatora respectivamente, né, renunciaram a esses cargos, né, se retiraram dessa comissão. Então hoje o parlamento, né, substituiu essas vereadoras com os vereadores Maneco, que vai exercer o cargo de presidente, e o vereador César Guen como relator. Então, o vereador Manuel Bardi como presidente e o vereador César Guen como relator, além do vereador João Caos, que permanece como vice-presidente dessa comissão.
Chegamos ao final de mais uma sessão. Gostaríamos de agradecer a você pela audiência, por ter nos acompanhado até esse momento. Muito obrigado. E lembramos que você pode acompanhar as sessões, né, e demais atividades do Parlamento Municipal através do canal 16 da NET e também através do canal aberto 18.2 e também através do YouTube, do Facebook e do site da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Você pode seguir a TV Câmara de Santa Maria e acompanhar a nossa programação a hora que você quiser. Muito obrigado pela audiência, uma boa noite e até a próxima sessão na próxima terça-feira. TV Câmara, a tela da cidadania.